Bossa Neto. Opa, um forte abraço pra você, torcedor da Amazônia. São 19h52, 19h52, hora certa. Armazém Brasil Atacarejo, economia e praticidade perto de você, em 3 endereços em Macapá. Chegando, futebol, o esporte mais popular do planeta, no canal Campeão Rádio Mais de Macapá. As emoções de Ipiranga e Santos. Ipiranga e Santos, para você se ligar no canal Campeão Rádio Mais Macapá. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Estamos chegando para mais um show de cobertura em nome da ABB Macapá, o clube da família amapaense. Já vou cumprimentar o Ivaí. Deixa só a rapaziada preparar aí o microfone do Ivaí, para ele estar conosco na jornada esportiva. Rádio Mais, um esporte que você gosta, a gente faz. Bom, já temos as escalações. O técnico José Domingos, ou Minga, e o técnico Arley Oliveira, os dois treinadores, já com as equipes escaladas. Eu vou cumprimentar o Ivaí, trazendo o seu boa noite, falando pra gente no que diz respeito à arbitragem desse compromisso. Oi, Ivaí, um abraço pra você, amigão. Boa noite, Barbosa. Boa noite aos ouvintes, aos nossos telespectadores, às pessoas que não medem os esforços em acompanhar o esporte pela Rádio Mais Macapá. Porque o esporte que você gosta, a gente faz, não é isso, Barbosa? É, que beleza, é isso aí. Então, mano, o que eu posso dizer hoje? A arbitragem, ela vem com o árbitro principal, Ignácio Pedro, assistente número 1, Charlie Feitosa, assistente número 2, Luan Patrick, quarto árbitro, Samuel Santos, quinto árbitro, Igor Cordeiro. Daqui nós já podemos ver a segurança, que é o BOP, né? Com a companhia do choque, nós já podemos ver a ambulância, nós já podemos ver o gramado todo demarcado, assim como as bandeiras de canto, as redes todas bem esticadinhas e... Tem todo esse detalhe aí, velho. Com certeza, Barbosa. Ah. Tem que ter tudo, tem que estar tudo dentro dos padrões, né? O campo, eu creio que deva estar um pouquinho encharcado em virtude da chuva que teve. Ah. Entende? Não sei se foi passado o rolo, porém, hoje o clima está propício para a prática do futebol, Barbosa. Eu creio que não deva ter o tempo técnico, que é aquele tempo para hidratação, né? Em virtude, não vai ter aquela parada. Não, com certeza a parada técnica não vai ter, em virtude da... já sei agora pela parte da noite, o clima está propício, né, para a prática do futebol, e com isso só quem tem a ganhar são os clubes, a arbitragem, a torcida que aqui está presente. Agora um momento solene, né, o hino nacional, e não tem coisa melhor do que nós ouvirmos, né, um dos hinos mais lindos do mundo. Olha só, galera que está conosco aqui no Estádio Zerão, olha, o torcedor que está conosco já assistindo a Rádio Mais. Olha, o cidadão está com o telefone assistindo a transmissão da Rádio Mais. Tem a imagem dos atletas do Santos. O Santos de branco com meiões pretos, detalhes pretos da camisa. Arbitragem de verde, né? O time ali, os quatro. Tem o quinto aqui fora, né, velho? Cadê o quinto árbitro? O quinto árbitro deve estar em alguma missão aqui pelo lado de fora. É verdade, ele cuida da situação aqui, né? O Ipiranga Clube de azul com detalhes branco e preto. A cor da camisa do goleiro do Ipiranga é laranja, para não confundir. E a do Santos é verde. Não dá para dizer que tá igual a nada aí, né, Ivaí? Com certeza, com certeza. Vou mandar um abraço aqui pro nosso amigo Salmon, ele que é assistente do quadro nacional, Barbosa. Já mandou aqui uma mensagem. Ivaí aprendeu, kkkk, já ligado, bom jogo. Ou seja, ele acha que eu aprendi agora, né, Barbosa? Mas ele se esquece que ele se formou ainda quando eu era presidente da comissão de arbitragem. Não, ele tá brincando com você. Mas diga pra ele que como você era presidente, ele ainda tá passivo de punição ainda. Com certeza, com certeza. Ainda não se tocou pra isso. Mas o Salmone é um irmãozão, é um cara fora de sério, sangue bom, entende?
é um árbitro com um futuro promissor, Barbosa. Ipiranga escalado pelo técnico Arley Oliveira. Bom trabalho para você, Arley. Bom trabalho para você, Minga. O Arley escalou o time do Ipiranga com 12. Redson é o goleiro. Na lateral direita, Bruno, camisa número 2. A dupla de zaga, 3 para Augusto Pedra, 21 para Maurício Santos. Lá pelo lado esquerdo tem Eli, camisa meia dúzia. O meio de campo, 5, Léo Carioca. 14, Mário Godoy. 22, Jean Kennedy. E número 10, Nelsinho. 9, Joilson Lukaku. E número 11, Bruno Lopes. É o time do técnico Arley Oliveira. O time do Santos, do professor José Domingos Ominga, está escalado com 1, Xandão, 2, Felipe Bahia, 3, Davi, 4, João e meia dúzia para Eduardo, 5, Renatinho, 7, Jesus, 8, Leandro Pires, 10, Luciano, Doc, camisa 9, Luciano, 10 para Doc e 11 para Danilo Lourinho, os jogadores à disposição da comissão técnica da equipe do Santos para essa partida. Repita a arbitragem que eu quero lhe fazer uma pergunta, vai, ela é meio curiosa, vamos lá. Barbosa, o árbitro principal, Ignácio Pedro, da Federação Mapense de Futebol, assistente número 1, Charles Feitosa, assistente número 2, Luan Patrick, quarto árbitro, Samuel Santos e quinto árbitro, Igor Cordeiro. Ô Ivaí, a pergunta é essa, eu tô transmitindo, a Rádio Mais transmitiu todos os jogos. Eu ainda não vi o Ignácio nenhum jogo. É o primeiro dele, é isso? É, com certeza, Barbosa. O primeiro jogo dele, assim como o árbitro e o Leno Freitas também ainda não arbitrou. Pelo fato Mas dele, o Leno pelo, tá no quadro, hein? Tá. Faz parte, sim. Pelo fato dele estar vindo perdendo esse tempo todinho. É o Leno, sorteios, rapaz. Né? O Leno perdendo os sorteios aí. Só ele que eu volto de para perder sorteio. É, só ele volta de Cleus. Mas teve um dia que eu conversei com o Leno e pedi para ele tomar um banho bem caprichado. Ei, né? Sabe, você falou isso para ele? Não, eu falei. Porque o Leno é uma pessoa fora de série, um grande irmãozão, um parceiro, um amigo meu. E nós conversando, eu tirei essa brincadeira com ele, né? Mas eu creio que é tudo no tempo de Deus, né, Barbosa? A hora que for chegada, igualmente agora, né? Este jogo, Ipiranga e Santos, não é um jogo fácil, entende? O Santos que está vindo de uma, como é que eu posso dizer? De jogos em séries, Barbosa. Um atrás do outro, né? É claro, respeitando dois empates, então é um jogo que... com certeza é um jogo... vai ser pegado, vai ser bem disputado, né? Esperamos que as duas equipes venham como vieram as duas equipes de Macapá e São Paulo, né? Que jogaram. Para mim foi um dos melhores jogos até agora. Assim, o Glicério Marques, entende? Né? Para mim transmitimos foi na última terça-feira. Foi terça? Com certeza. Então, foi terça. Para mim foi um feriado. Foi o jogo mais emocionante do campeonato até então. Então, nós só nos resta, Barbosa, é desejar um bom espetáculo, né, aos atletas aí presentes, uma boa arbitragem, ao quinteto de árbitro, e que vença o melhor, né? Muito bem, tá aí os senhoras e senhores, Ivaí da Silva e Silva. Olha uma foto do Júnior com o Chibinha, o Juninho da Pumba, nosso diretor aqui. Bom, só lembrando a galera que está nos acompanhando no canal Campeão Rádio Mais Macapá. Ivaí, eu falei que você aprendeu. O Salmão acabou de mandar um recado aqui para você, Barbosa. Qual foi? Barbosa, eu falei que o Ivaí aprendeu no sentido da frase que o Barbosa Neto costuma falar. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Entendeu? O slogan da Rádio Mais Macapá. Bola no centro do gramado. Um abraço, Salmão. Grande Salmão Lopes, árbitro do quadro nacional. Árbitro assistente do quadro nacional autoriza o árbitro da partida. Ignácio Pedro rolou a bola, começa o jogo. Santos de branco e Ipiranga de azul e preto. Danilo Mourinho cai pela direita. Primeira jogada dele aqui pelo lado direito. Ele parte para cima da marcação. Conduz para dentro na caneta direita. Protege bem a bola. Faz o passe pelo lado canhoto. Se apresenta Eduardo. Eu falei que o Eduardo estava com a 13. Toda vez alguém erra. O Eduardo tá com a 13, vai. O Eduardo, número 6 aqui que você colocou, chegou aí para você, meia dúzia? Foi essa escalação, entendeu? Será que é essa aqui, meu Deus? Será que tá certa essa escalação? Tomara que esteja, né? O Eduardo joga com a 13. Acho que ele é supersticioso.
O número 13 é o número da sorte de Mário Jorge Lobo Zagallo, né, Ivaí? Com certeza, Lobo. Se prepara para bater na bola o goleirão da equipe do Ipiranga, o grande Redson. Faz o lançamento na frente, Redson defende o Ipiranga, Xandão refere o Santos. Xandão que esteve ano passado no Santos e jogou a segunda divisão também, a segundinha pelo Santos, que disputou a segunda divisão no estado do Pará, foi eliminado pelo Santa Rosa, rapaz, que fez inclusive uma das partidas, o Santa Rosa se manteve na elite, o Canaã ficou. Olha lá o Santos chegando, bola para o Luciano, girou para dentro, tentou a jogada. Por baixo chega para fazer o corte. A zaga do Ipiranga chega para tirar de qualquer maneira o zagueirão da camisa número 3, Augusto Pedra. Lateral para o Santos, Felipe Bahia. Lateral cobrado para o Danilo Lourinho, vem o Felipe Bahia, protege, Danilo tenta passar. A jogada é boa, o Peixe dominou, vai para o chão Danilo Lourinho, o árbitro paralisa, tem falta no jogo. Segunda falta, primeira do jogo, né, Ivaí? Primeira falta do jogo, né? O árbitro da partida, Inácio Pedro, marcou de forma correta. Barbosa, olha só, o Inácio começou, no meu ver, de forma espetacular. Você viu a posição do Inácio no lance em quem era para estar acompanhando, era assistente número 1 e ele estava em cima da jogada. Entende? Então, isso daí já demonstra, já me deixa mais tranquilo quanto da arbitragem. Tomara que ele continue assim até o final. Que maravilha, tá aí, portanto, esse é o nosso analista de arbitragem, Ivaí da Silva e Silva. Olha lá, bola se prepara lá para fazer a cobrança, o jogador da equipe do Santos. Se posiciona lá para a bola o jogador do Peixe da Amazônia. Camisa número 10. Doc. Se prepara, Doc, para fazer a cobrança. Olha, Estevam Picanço Neto está nos assistindo. Olha, um abraço para ele. Doc vai para a cobrança, bola bem fechada. Primeiro poste, tirou a zaga do Ipiranga. Aí pelo lado, Canhoto domina a bola, tenta a ultrapassagem, abraçando Deusimar Alves de Oliveira. Medical Shopping, alô Deusimar. Um abraço para você, tá? Se prepara para o movimento da bola, o jogador da equipe do Ipiranga. Foi parado o jogo para marcar uma falta, é isso, velho? Não, foi para um até... ele parou em virtude da... Ele parou a jogada para uma possível supervisão do atleta que, se, no ver dele, estava precisando de uma atenção, né? E reiniciou o jogo de forma normal e tudo tranquilo. É, agora... Ipiranga com a bola. Trabalhando da camisa número 5 do Ipiranga Clube, Léo Carioca. Faz o passe por dentro. Lançamento feito, bola em profundidade, Bruno Lopes pediu, bola para ele, chegou o Bruno Lopes, que por duas ou três temporadas esteve vestindo a camisa do Santos, né? Hoje está defendendo o Ipiranga. Bola trabalhada aqui na zona intermediária, domina a bola o time do Ipiranga. Camisa número 10, Nelsinho, é habilidoso, hein? Protegeu, conduziu para dentro, faz o passe para o zagueirão, camisa número 3, Augusto Pedra. Aí o Pedra está dentro do círculo central, ameaçou o lançamento, bola longa no ponto futuro. Correu demais e se perdeu pela linha de fundo. Reposição de bola para o goleirão da equipe do Santos, o Xandão, fazer a cobrança. ABB Macapá, o clube da família amapaense. Um abraço carinhoso para a galera que se liga conosco na transmissão Rádio Mais, o esporte que você gosta. Alô, Samuel! Não, é o Salmão Lopes. Alô, Salmão! O esporte que você gosta, a gente faz. E o Samuel, olha, Plácido Ramos está nos assistindo em Belém do Pará, grande Plácido. Rapaz, estou com saudade do Estevam, olha, e vai. Com certeza, Estevam é um grande mestre nosso da comunicação. Eu queria externar aqui, eu deixar registrado nessa transmissão o abraço carinhoso e o carinho especial que eu, Barbosa Neto, e a minha família, né, meus filhos, minha família, temos pelo Estevam Picanço. Um abraço para você, Estevam. Obrigado, irmão. Saúde, sucesso e sabedoria você tem. É um homem de sorte, tem uma família espetacular. O Stevenson é flamenguista, fazer o quê, hein? E o Stevenson, que ele, o pai chama carinhosamente. O meu também eu chamo de negão aqui, o meu filho. Se prepara para movimentar a bola, o jogador da equipe do Santos, da linha defensiva, o Eduardo. Se apresenta, pede, recebe. Tenta girar por dentro, a marcação está chegando. Está parado o jogo, está marcado a falta. Falta para a equipe do Santos fazer a cobrança na linha defensiva. Cadê o nosso cronômetro, velho? Vou virar para cá, só para mim. 5 minutos 35 segundos de bola rolando.
Lançamento feito, bola na frente, em profundidade para o campo de ataque. Vai tentar aproveitar o time do Ipiranga lá pelo lado esquerdo na linha defensiva, tira. A bola sobra pelo meio, domina o jogador que eu elegi como um bom de bola nesse time do Santos, hein? Leandro Pires, Danilo Lourinho, chamou para a caneta direita, invadiu por dentro, tentou a passagem, foi desarmado. Perdeu a bola, o árbitro disse que foi lance normal. Agora está parado o jogo, está marcado a falta. Bom, o árbitro está bem próximo dos lances aí, vai. Com certeza, Barbosa, eu também estou observando isso. Ele que se continuar assim até o final, né, do primeiro tempo, segundo tempo todos, 90 minutos mais acréscimo, vai demonstrar que ele está bem fisicamente. Até então eu tô surpreso, é a primeira vez que eu confesso que eu ainda não... Ele é da nova safra, né? Confesso que ainda não havia trabalhado, acompanhado um jogo dele. E desejamos toda sorte, né, para ele. Que ele continue assim. Aproveitar para abraçar você que nos acompanha. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Vem o Ipiranga subindo para o ataque pelo lado. Canhoto da Mirabola, o jogador que é exatamente o camisa número 612, o Eli. Fez a jogada por dentro, olha o gol pintando, tá na cara do gol, bateu. Tira a zaga do Santos. Chegou trabalhando bola o time do Ipiranga, quase o primeiro gol do jogo. Bola em velocidade no campo de ataque pelo lado canhoto. Lance normal, né? Sem impedimento, né, Ivan? Normal, Barbosa. Lance é uma bola que veio do... que foi lançada, né? O jogador dominou, levou para a lateral, cruzou, tudo tranquilo, tudo normal. Tudo normal, né? Não teve irregularidade, não, né, Ivan? Se prepara, movimenta a bola. O jogador da equipe do Ipiranga Clube na linha defensiva, ele chama para o jogo o Redson. Goleiro experiente, bate de caneta esquerda, buscando o ataque com o Eli. Chega para fazer o corte, a zaga do Santos. A bola vai sobrar, sobrou para o Peixe. Domínio da camisa, número 10, o Doc. Faz o passe pelo lado, canhoto, entrega para o Jesus. Ele tenta imprimir uma velocidade. A bola tocou no jogador contrário, está saindo arremesso lateral para o Peixe da Amazônia. 8 minutos de bola rolando neste primeiro tempo, 0 para o Ipiranga, 0 para o Santos. Placa em nome da ABB Macapá, o clube da família amapaense. Aproveitando para abraçar você que está nos assistindo. Abraçando meu querido presidente Ricardo Oliveira. Vem para o jogo. Presidente do Ipiranga Clube. O presidente do Santos é William. E o de honra, Luciano Maba. Aí no Ipiranga tem tanto presidente de honra. Estou vendo aqui Aldemir França, Deusimar Oliveira, Diego Duarte, Edinho Duarte, todo. Está ali, olha. Ali o Mata e o Deusimata, Deusimar e Aldemir França. Ali. É muito forte essa equipe aí, olha. Esse timaço de homens que investe, que gosta, que ama esse clube. Olha o Peixe subindo, boa bola do Luciano, tá aí a jogada pro Danilo Lourinho, vai pra dentro, clareou, caneta esquerda, bateu pro gol, Redson pra fazer a defesa. Jogada normal, lance em velocidade, o Danilo Lourinho, aí você podia imaginar, tava impedido, Ivaí? Com certeza não, Barbosa, tranquilo, jogada ali, normal, né? Jogada normal, partiu depois do lançamento, tudo tranquilo. Você tá ligado no canal Campeão Rádio Mais Macapá. Olha o Ipiranga chegando de novo pelo lado. O canhoto tentou ultrapassagem. Chega para fazer o corte, Felipe Bahia. Trabalha a bola o time do Santos. Doc. Protege bem, limpa para a caneta direita. Protege a jogada. Faz o toque aqui para o Felipe Bahia. Devolve para o Doc. Ameaça inverter, conduz a bola na caneta esquerda, devolve aqui para a direita, Felipe Bahia. O Santos tenta a jogada em pelo... Bonito lance, bola pela direita, Danilo Lourinho invade a área, preparou, tocou para dentro, vai pintar o gol, Redson! De novo, o Luciano queria a bola mais atrás. Olha, Bahia, eu quero que você observe, né? Eu sei que você vai analisar no momento correto, se tiver alguma irregularidade. Mais o lance que o jogador do Santos está em condição normal aqui. Está dando um show o Charles Feitosa, hein? Com certeza, Barbosa. O Charles Feitosa, assim como o árbitro da partida, né? O Inácio Pedro, eles estão tão bem... É aquela situação, quando o árbitro ele vem centrado para o jogo, quando ele vem preparado, né?
acompanha na linha de forma correta do antepenúltimo defensor, e não tem como errar. A concentração ela é tudo, é você estar preparado para o jogo. Pastor Nilson Souza, um abraço para ele, grande pastor, é o esposo da pastora Berna. Obrigado conosco e nos acompanhando, dando o carinho da sua audiência. Obrigado pelas orações, viu, meu amigo? Obrigado, pastor. Você ligado no canal Campeão Rádio Mais Macapá. Edmilson, boa noite, meu amigo. Sucesso em mais uma transmissão. O grande Edmilson foi o que levou o... Dizer para Edmilson, quando eu olhei para trás, Edmilson levou um centro de salgado para nós lá no Glicério Marques e um refrigerante, né? Quando eu olhei para trás, eu conferi, tinha 5 salgadinhos naquela caixa aí, velho. O negócio foi pesado lá para trás, viu? Meu diretor Ronald Barbosa e o André Vinícius não permitiram que o Barbosa, né? Mas tudo bem. Um abraço. Brincadeira, Edmilson. Obrigado pelo carinho. Obrigado pelo presente, Edmilson. Vem o Santos de novo com a bola dominada ao peixe. Doc. Vem trabalhar a bola na linha defensiva. O Eduardo tá passando. Bola para ele. Recolheu na caneta esquerda. Parte o lançamento. Bola longa para dentro da área. O Luciano partiu atrás dela. Vai para dividida. Dominou o Luciano. Ainda não balançou a rede o artilheiro do Santos do ano passado. Artilheiro do campeonato. Olha lá a bola dominada pelo lado direito. Danilo Lourinho conduziu para dentro. Tentou driblar. Foi desarmado. Felipe Bahia. Protegeu. Deixou a bola sair, arremesso lateral. Lance limpo aí, vai? Com certeza, Barbosa. Com certeza, lance limpo. E a informação que eu tenho aqui, Barbosa, que o Ignácio Pedro, ele era árbitro na Federação Paraense. Ele era árbitro pertencente à Federação Paraense de Futebol e era árbitro do quadro nacional. Lá na Federação Veio Paraense. Veio transferido para Não, cá, aí né? O que acontece? Lá ele teve o... Aí, perdeu né, o escudo, no caso, lá na Federação Paraense, eu não sei por qual motivo, e veio para cá, para o estado do Amapá, e hoje está na Federação Amapense de Futebol, porém, ainda não faz parte do quadro nacional, né? Eu não sei qual a idade dele, porém, demonstra ser um árbitro bem centrado. Leandro Pires, para a cobrança da falta, bateu de novo, olha a bola, o toque de cabeça! Tá lá! Cobrança feita no capricho, Leandro Pires colocou a bola na área. Vai lá em cima o zagueiro, camisa número 3 para escorar de cabeça. Colocando a bola para o fundo da rede, abrindo o placar no Olímpico Zerão. O primeiro gol do jogo aconteceu. A rede balançou. A festa na arquibancada é do torcedor do Peixe. Na marca dos 13, é isso, Ivaí? Com certeza, Barbosa. 13 minutos de jogo. O jogador de número 3, Davi, né, da equipe do Santos, subiu, depois da cobrança de falta, subiu, tranquilo, sem nenhum tipo de infração, jogada limpa, gol claro e consumado pelo árbitro da partida, Barbosa. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga, o 13, Davi Araguari, zagueiraço, viu, Davi? Tá jogando muita bola, foi muito elogiado aí pelos nossos comentaristas. Tenta ultrapassagem, a marcação está chegando, ele tem pressa para movimentar a bola pelo time do Ipiranga. Recupera o Santos, vem Luciano, briga pela posse de bola, ganhou! Olha o contra-ataque, lançamento feito no ponto futuro. Saiu bem o goleiro para fazer a defesa, e o goleirão da equipe do Ipiranga, o Redson. Lance limpo do gol, Ivaí? Com certeza, Barbosa, uma cobrança, né? Após a cobrança, todos os jogadores, como você pode observar aí, olha, todos respeitando...
O Ipiranga fez a linha de impedimento. Tudo normal. O jogador no meio de outros dois defensores da equipe do Ipiranga. E no segundo andar ele cabeceou no canto. O goleiro ainda bem que tentou, mas não conseguiu. Futebol grande, futebol bonito, campeonato amapaense, Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. Do comando do presidente Neto Góes. Está ligado conosco, ele está acompanhando a Rádio Mais. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Olha o Luciano dominando a bola pelo time do Santos, conduziu, abriu para a direita Danilo Lourinho. Pensei que ia imprimir a velocidade, preferiu retroceder. Trabalha a bola passa pelo Leandro Pires. Cai na direita, vai para Felipe Bahia. Devolvendo a bola para o meio de campo. Camisa 15 do Santos é o Zizão. Então quem saiu no lugar do Zizão? Será que é o Renatinho? Camisa 5? Domina a bola de novo o time do Felipe Bahia. Tá 15 aqui na minha relação é o Zizão. Olha o lançamento feito. Bola na frente, chega o peixe. Girou bonito, bola do jogador Leandro Pires, bom de bola esse cara, hein? Chegou o Santos, bola batida de longe. Linha de fundo, reposição de bola para a equipe do Ipiranga fazer a cobrança. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto. É só mandar uma mensagem para o zap 991721012-DDD96. 991721012. Sua produção com imagem, som e qualidade digital. Em alta definição, né? Esse trio aí, Israel, Caleb e Li. E a Rádio Mais, hein? A Rádio Mais Macapá, o nosso canal no YouTube, levando para você todas as informações do Amapazão Sicredi. O jogo tá aqui no canal, hein? Para quem, qual é seu palpite? Essa é a nossa enquete aqui. Ipiranga, empate ou Santos? Vá votando aí, eu vou saber como é que tá. 49% para o Ipiranga, 15% para o Santos, né? 15% empate, 36% para o Santos. Galera ligada conosco, inscreva-se no canal da Rádio Mais, curta a nossa transmissão. A Gatinha Lanches e Sorvete, domina a bola o time do Ipiranga. Vem com ela dominado, jogador da camisa, número 10, faz o lançamento, Nelsinho. Tentava a jogada... O lance está paralisado, foi marcado o quê aí? Não, Barbosa. O árbitro se demonstrou presente ali na ocasião, ele disse que estava em cima do lance, que foi tão somente na bola, e agora ele está chamando, né? Pediu, pra, antes do que o jogador do Ipiranga cobrasse o lateral, ele pediu que aguardasse para o atendimento do atleta lá. Muito bem, o Luiz Nascimento assistindo aqui do loteamento Floresta Tropical. Olha que beleza, o cara tá longe, na Zona Norte. Ana Paula Mamed, de Souza Mamed. Boa noite, amigo Barbosa. Boa noite, amiga Ana Paula Mamed. Tá na área, tá nos assistindo aí. Odimar Machado, boa noite, Barbosa. Hoje vai dar Ipiranga. Ipiranga 3-0, Odimar, tem que colocar 3-1, porque já está 1 para o Santos, né? Para chegar aos 3 tem que virar. Barbosa, tá nós temos... Está conosco o meu amigo, diga lá, olha, o Ivaí, então, boa noite, galera, Ivaí, você está interagindo com a galera aí, Ivaí. Nós temos também, Barbosa, pessoas que estão acompanhando, né? Que é o Sadraque Tobias, que está mandando um abraço para você. E que maravilha, né? Nós estamos... A família Mamed está em Santa Catarina nos assistindo. Com certeza. Everton Tucuju acompanhando a melhor transmissão do futebol amapaense. Aí o Salmão colocou uma risada aqui. Adriana Mamed, Salmão interagindo. Gerson, tráfego. Saiu o gol no primeiro tempo, já saiu, tá 1-0. Com certeza. Leônidas Marques, vamos lá. Obrigado, Leônidas. Olha, tá saindo o jogador de Ipiranga. Saindo contundido ali, tá mancando, é. Camisa 10 ali, o jogador da camisa número 10, o Nelsinho. Ronaldo Amaral tá acompanhando a transmissão, assistindo, né, na Rádio Mais, Macapá, num bairro do Marabaixo 3. É, e assim vai, vamos embora. Amaral, um abraço para você, Amaral. Se prepara para a cobrança da falta, o jogador da equipe do Ipiranga Clube. 20 minutos de bola rolando neste primeiro tempo. 1 para o Santos, gol de zagueiro. Davi Araguari, 0 para o Ipiranga. O Ipiranga tem chance de bola parada. Se posiciona lá para cobrança o jogador da camisa número 2, o Bruno.
Bruno vem pra bola pelo time do Ipiranga Clube. Pode pintar um bom momento pro Ipiranga no jogo. Se prepara Bruno para movimentar essa bola. Autorizado, caprichou no passe, bola no primeiro poste. Davi chega para fazer o corte. A bola volta a ser dominada pelo Ipiranga. Trabalha pelo meio de campo, vai pro chão. O Bruno Lopes dominou, foi desarmado com falta. O Ivaí está de olho no lance, Ivaí. Com certeza, Barbosa, um lance falta clara. O árbitro mais uma vez em cima do lance, né? O árbitro está fazendo a diagonal. Quando é necessário, ele vai em direção do mais próximo dos assistentes. Eu tô gostando, Barbosa. Do árbitro. Eu tô gostando do trabalho do deslocamento, da parte técnica, física e disciplinar também. Apesar de ainda não ter tido nenhum cartão, Barbosa. Tá comandando o jogo. Ele está comandando, está em cima do lance. E tá de parabéns até o momento. Se prepara para a cobrança, Jean Kennedy. Jean Kennedy pelo time do Ipiranga, camisa 22, caneta direita, caprichou no passe, olha o gol do Ipiranga, sai o goleiro! Tranquila, a bola quicou na frente do Xandão, hein? Ele tenta ligar o contra-ataque, bola em velocidade para o peixe da Amazônia, chega para dividir. Chega para brigar por ela, zaga do Ipiranga, toca a bola para fora, tá aí a cobrança para você. Jean Kennedy. E vai bater de caneta direita, é uma bola difícil pro goleiro, porque ela vai quicar antes de chegar nele. Jean Kennedy pelo time do Ipiranga, caneta, caprichando, passando o gol do Ipiranga. Quando ela quica, camisa 22, caneta direita, caprichando, passando o gol do Ipiranga. Ela mude de trajetória, acaba enganando o goleiro. Quando o gramado está molhado e a bola é lançada, quando ela quica, a velocidade dela automaticamente aumenta no gol. Chegando de novo na cara do gol, pintou por baixo. Desculpa, Ivaí. A velocidade da bola, ela aumenta no dobro. No dobro da sua velocidade quando ela é quicada assim no chão e muitas das vezes engana o goleiro, entendeu, Barbosa? Aí, a informação do Ivaí da Silva, Rosinaldo Maia. Mano Barbosa, oi, mano. O que a imprensa mapaense sabe sobre a situação do Thiago Medeiros no Flamengo? É para comentar. Bom, o Claudemir veio aqui outro dia, não foi lá no Glicério, o Claudemir foi com a gente, né? Temos que perguntar para o Claudemir, que é padrinho dele, pai dele, né? O Thiago. O certo, o Rosinaldo me perguntou muito sobre o Davis. O Davis já se apresentou no América, viajou no domingo passado. Ele já, inclusive, pousou para uma foto lá. Depois de fazer os exames médicos, já pousou para uma foto. Sim, eu sei. Ele assinou lá o Thiago, mas a gente não tem informação dele. Tem pouca informação do Thiago. Tem que buscar para mostrar para o meu amigo Rosinaldo, que está nos perguntando. E vai aí. Com certeza, Barbosa. Nós temos aqui o Jefferson Ferreira também, que está fazendo uma perguntinha, está informando que ele está assistindo o jogo lá da Baixada Santista, né? Aí ele deixou um recadinho aí que eu prefiro não comentar, Barbosa. Você sabe quem falava prefiro não comentar? Aquela mulher daquele programa que... Era um programa de humor. Não. Não era, não. Não. Não, vocês todos estão equivocados. Aquele que era um condomínio e tal. Aquele era que era um condomínio. Vou lembrar. Já vou lembrar. Era Toma Lá da Cá. Não é isso? O nome desse. Aí tinha uma senhora que era metida a bonitona. Ela dizia: prefiro não comentar. Ela falava: se o cidadão, o Ivaí acabou de falar. Olha o lançamento feito na frente. O Santos vai chegando. Dominou bonito. Por baixo pintou o corte. A bola saiu. Arremesso lateral para o Ipiranga Clube. Fazer a cobrança da marca dos 24 minutos jogados desta primeira etapa. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você, em 3 endereços em Macapá. É o Abapazão Sicredi 2024 na tela do canal Rádio Mais. Federação Mapaense de Futebol, o sucesso vem com o trabalho, o presidente Neto. Olha, o Raí Porto, presidente do Cristal, me mandou a tabela da segunda divisão, tá? A segundinha vai começar 2 semanas. Acabou o profissional aqui, a primeira divisão. 2 semanas depois começa a segundinha. A segunda divisão. São 9 equipes disputando a segunda divisão.
duas vagas. Dois sobe, dois cai. Eu gostei. Eu era a favor do seguinte, caía dois, subia quatro. Para termos o campeonato com 10 ano que vem. No próximo ano, no ano seguinte. Trabalha a bola, o time do Ipiranga, tá no prejuízo, a Coruja, Augusto Pedra. Fez o passe, pintou o corte. Trabalha a bola, o time do Santos, Leandro Pires. Lançamento para a direita, Danilo Lourinho vem. O Pedra protegeu, recebeu a falta. O árbitro paralisou e marcou falta para a equipe do Santos fazer a... Ou melhor, do Ipiranga fazer a cobrança. Em breve será inaugurado o novo Porto Ana Beatriz em Santana, às margens do Igarapé da Fortaleza. Acesso pela rua ao lado da antiga Toca de Santana. Você vai ver que coisa linda. Está sendo trabalhado, hein, gente? Abraçar aqui o grande Ronaldo, o grande Eliandro, doutor Eliandro. Meu querido advogado, fera. O Reitz Miranda, as meninas lá do atendimento no Porto. A rapaziada do atendimento lá em Belém é o Ana Beatriz, a empresa de navegação. Vem aí o novo Ferrobolt. Ana Beatriz Nono. 1.600 passageiros. É muita gente, mas é muito confortável, meu amigo. Olha a bola tocada na frente. Olha o Santos, subiu. Danilo Lourinho vai chegar primeiro. Recolheu aí no fundo, esticou demais. A bola se perdeu pela linha de fundo. Reposição de bola para o goleiro Redson da equipe do Ipiranga. Até os 26 minutos, como é que está aí a tua planilha de anotações, Ivaí? Barbosa, o jogo está bem disputado, aquilo que eu falei, né? Nós pedimos que, torcendo para que as duas equipes viessem para a prática do futebol, e é isso que está acontecendo. Nós já estamos na casa dos 27 minutos, então somente 11 faltas, 6 faltas cometidas pela equipe do Santos e 5 cometidas pela equipe do Ipiranga. Tivemos vários lançamentos da equipe do Santos, porém, em nenhum momento encontravam-se impedidos, Barbosa. Não tem um impedimento, escanteios também, Barbosa, não tem nenhum escanteio. 27 minutos, nem um lance de escanteio e nem impedimento. Olha o contra-ataque do Santos de frente para o crime, ganhou de presente e bateu para o gol! Ivair da Silva, lance limpo. A oportunidade que teve o jogador da equipe do Ipiranga Clube, o camisa número 15, o Zizão, ganhou uma bola de ganar. Com certeza, Barbosa, de frente pro lance. Ah, vai mudar, entende? O conseguiu chutar essa bola para fora. Mas eu considero isso daí méritos do goleiro que saiu bem, entendeu? Fechando todo o ângulo dele. Olha o lance aí, Barbosa. Vai se mandando de novo o Santos. Boa bola trabalhada pelo lado. Canhoto recupera a bola. Zaga do Ipiranga. É Bruno. Toca no Redson. Recebe de volta. Vai entrar o Barata. Barata, camisa número 20. Ali. Não, normal, Barbosa. O lance limpo, depois que o jogador chutou, entende? O carrinho que o jogador do Ipiranga deu, em momento algum, foi um carrinho maldoso, foi jogada limpa. Houve o contato no jogador. Houve, mas depois da disputa da bola, a bola já encontrava-se fora praticamente do campo e foi tranquilo. Está saindo o número 11, o Bruno Lopes, sentindo, olha, saiu por contusão, hein? Saiu por contusão, o Bruno Lopes está levando a mão ali, a virilha na coxa direita, entrou o Barata, camisa número 20, nós temos o Batata, que é o Paulo Roberto Batata, e temos o Barata. Então tá entrando Barata, viu? Não confundo Barata com Batata. É meio parecido, mas é diferente, né, o meu caro Ivaí? Com certeza. Um é um inseto, o outro é uma fruta, né? Um legume, é um legume, é verdade. Meu diretor me conserta tudo, eu fico pensando na hora de me expressar, viu, Ivaí? Olha a bola dominada pelo time do Santos, o árbitro paralisa, está marcado a falta para o Ipiranga Clube fazer a cobrança. 30 minutos de jogo, primeiro tempo. Placar em nome da ABB Macapá, o clube da família mapaense. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Meu querido presidente Max da ABB, um abraço para ele, hein? Olha o Ipiranga de novo. Trabalha a bola o Mário Godoy. Tocando na direita para Bruno.
se apresenta no campo de ataque, tenta aproveitar o Bruno, tentando a ultrapassagem, chegou para fazer o corte o Eduardo pelo time do Santos. Vem o Lukaku está muito longe da área, né? Está saindo para buscar o jogo, muito bem postada a zaga do Santos, o Ipiranga não está conseguindo passar, quem sabe agora. Vem com ela o jogador que é Nelsinho. Fez o lançamento, Lukaku dominou, impedido, marca Barbosa. Gol! Opa! Marcação de impedimento por parte do árbitro assistente número 2, Luan Patrick. Corretíssimo, né? No momento do lance, o jogador número 9 do Ipiranga estava aguardando já o lançamento no impedimento claro, Barbosa. Galera, ligada conosco, obrigado pelo carinho da sua audiência. Nós temos quase 300 aparelhos conectados de forma simultânea. Faz assim, dá uma clicada no joinha aí, curte a nossa transmissão. Se inscreva no canal de Rádio Mais. Clica na notificação. Que isso? Por que tá entrando isso? Ah, tá. Vem pro lançamento de novo o time do Peixe da Amazônia, lá pelo lado canhoto. Lançamento feito na frente. É porque eu vi aqui na minha tela uma propaganda. Eu pensei que era... Olha a bola dominada, o Santos chegou, boa bola para dentro da área. Chega bem para fazer o corte, Augusto Pedra. Trabalha pelo lado canhoto. Recolhe, domina, trabalha, o jogador do Santos está pedindo por aqui o Batata. Ou melhor, o Barata. Eu confundi o Batata com o Barata. Que isso, hein? O Barata chegou, dominou, o Luciano fez o corte, a bola saiu. Lateral, bola para a equipe do Ipiranga. Já cobrado, bola em jogo, Nelsinho. Tá aí o camisa 10. Chama pra cá, lindo passe do Nelsinho, dominou no peito, tentou Lukaku, recolheu Lukaku, tá na cara do gol, bateu pra fora. Dava pra progredir um pouco mais, lance limpo, hein, Uai? Lance normal, né, Uai? Com certeza, Barbosa, eu creio que se o Lukaku dá um toquinho na frente, ele passaria com certeza desse defensor e chegaria melhor, uma oportunidade melhor de um possível chute ao gol e, quem sabe, o gol do empate, né? O Davi tava colado nele, né? Ou ele chuta ou ele dribla. Preferiu chutar. 32! Primeiro tempo de jogo, 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Em nome do Supermercado Santa Lúcia. Pega, vai na loja de aplicativo do seu celular, Android ou iOS, e clica lá para baixar o aplicativo Delivery Santa Lúcia. Faz entrega, né? Você faz o pedido, abre o aplicativo, baixa o aplicativo, abre, vai na seção que você precisa comprar. Sessão de hortifruti, depois na sessão de higiene e limpeza, depois da panificadora, faça a sua compra, tranquilo. E aguarde em casa que rapidinho chega e você pode pagar no Pix, no cartão de crédito, no cartão de débito. Santa Lúcia, presente do seu jeito de viver. Domina a bola o time do Ipiranga, olha o lançamento para a área, buscando o Lukaku. Sobrou, boa bola, olha o gol de empate, bateu para o gol, tira a zaga! Na hora da finalização, a bola voltou a sair novamente. Posse de bola para a equipe do Ipiranga, sobrou lá no Nelsinho. A finalização, a bola tocou na zaga, foi para fora. O Danilo Lourinho está por aqui, pelo outro lado. Não foi o Danilo que tocou nessa bola, não, foi o Jesus. Lateral cobrado, bola em movimento. Chega para fazer o corte o time do Santos. Recupera. Lançamento feito, bola em profundidade lá do canhoto. Se chegar primeiro é perigo. Esticou na frente, o Luciano pintou. Olha a jogada de contra-ataque do Santos. Pode ser agora, invadiu, preparou, rolou para dentro do gol. Passa na cara! Que lance é esse? Correu o campo todo o jogador do Santos, hein? Uma bola em velocidade... Ele tocou muito forte, na verdade, na bola, né? A bola, olha aí, ó. Ele recebe a bola do Leandro. Olha a jogada do contra-ataque no Santos. Pode ser agora, invadiu o preparo, rolou pra dentro do gol. Entre os dois jogadores. Na verdade, ele tocou de forma consciente esse passe, só que no momento do toque foi muito forte, Barbosa. Essa bola, com certeza, o objetivo dele era que chegasse ao Luciano, mas que não conseguiu, porque no momento da finalização do passe dele, ela veio muito forte e o Luciano acabou perdendo, né, o lance, né, o cruzamento em virtude da velocidade da bola.
Você continua votando na nossa enquete. Ipiranga vai virar esse jogo. Então, lá. Sandra Tobias. Tem interferência de áudio na hora do replay? Não entendi, meu diretor. Tá tendo interferência de áudio. Tá duplicando o áudio na hora do replay. Olha, o torcedor, o telespectador, na verdade, faz a transmissão com a gente no canal da Rádio Mar, não é isso, Ivaí? Com certeza, Barbosa. E isso é importante, eles estarem interagindo conosco, que só quem pode nos deixar ciente de como a imagem, como o som está chegando para cada um deles, são eles. O telespectador, isso, né? Os nossos telespectadores. Aí cabe a nós repassarmos para os nossos técnicos aqui, né? E que possui, já detectaram, já corrigiram, pronto. Aí agora é 100%, Barbosa. Que beleza. Nosso diretor Israel Barbosa, o Baqueta. Departamento técnico hoje do comando de Ronald Júnior. Orgulho da Ilma. Olha a bola dominada pelo jogador que é o Luciano. Fez o passe para dentro. Levou vantagem. O Charlie fez o toque. Tira a zaga do Ipiranga. O jogador do Ipiranga levantou o braço pedindo impedimento. O árbitro assistente estava na direção da bola, Ivaí. Com certeza, na Barbosa. Direção do lance. Com certeza. Eles vão estar pedindo. É aquilo que eu falei anteriormente. O Santos, eu creio que isso daí é fruto de muito treinamento. O jogador Barbosa. Aqui do meio dava Olha condição, só, com certeza. O jogador que fez primeiro escanteio de jogo, Barbosa. É o Maurício Santos. Primeiro escanteio para o Santos, posicionado, cobrança feita, saiu o Redson. O goleiro foi para a dividida com o Davi Araguari. O árbitro paralisou para marcar a irregularidade. Tem pressa em Piranga. Está jogando pelo lado canhoto, tem um jogador do Santos caído no gramado. Eu aproveito para valorizar você que nos acompanha, agradecendo o carinho da sua audiência. A Gatinha Lanches, lanches e sorvete, ali na Claudomiro de Moraes, próximo à Feira do Produtor. E na Jovino de Noar, na Praça Nossa Senhora da Conceição, tem a Gatinha Lanches. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto, 99172-1012. E o nosso amigo Valmir já está na área, né? Mandando um boa noite aqui para nós aí, Barbosa. Boa noite, meu amigo Ivaí. E automaticamente é para você também, né, Barbosa? Aqui para nossa. Pra ele, Valmir. Ô, Valmir, te prepara que nós vamos passar uma semana, né, Ivaí? Com certeza. Na final do Campeonato Paraense, se der tudo certo, estaremos lá em Belém. O nosso diretor de imagem está mandando uma mensagem aí para gente. Mas está tudo certinho aí, Juninho? Bola trabalhada pelo time do Ipiranga. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Léo Carioca. Bola aberta pelo lado direito. O Joilson Lukaku está pedindo. É ele quem domina a bola pelo centro, lado direito. Recebeu de volta. Está aí a tabela. Foi no fundo. Preparou. Lukaku está na área. Bola para ele. Um toque de cabeça. Davi Araguari de novo para tirar mais uma. Tá jogando o campeonato limpinho, Davi, hein, bicho? Tá difícil de escolher um zagueiro pra competir com o Davi ali nessa parada, hein? Aí o Ipiranga de novo pro campo de ataque, o corte feito. Arremesso lateral pro time do Ipiranga. Lateral cobrado, bola em jogo, tenta Nelsinho. Por baixo chega o corte, a bola saiu. É o primeiro escanteio pro Ipiranga no jogo, é isso, Ivaí? Com certeza, Barbosa. Agora, com esse escanteio, é um escanteio para cada lado, né? Um para o Santos e um para o Ipiranga. Olha o lançamento feito para dentro da área. Tira a zaga de qualquer maneira. Daqui a pouco nós vamos checar a informação sobre o jogo do Independente com o Santana Independente. O pessoal está mandando aqui, Lúcio Flávio Nascimento. Independente Santana, amanhã tem clássico no Mapazão. Seria sábado. Amanhã ainda é sexta. O jogo de sexta qual seria? Oratório e quem? Vou pegar a tabela antiga para mostrar para a rapaziada, mas pode ser que tenhamos aí o jogo, esse jogo sofreu uma alteração. A informação que me chegou, vou consultar o Manuel Figueira. Lateral cobrado, bola em jogo, domina a bola o jogador da equipe do Ipiranga. Tentava o passe na frente, recupera o Santos. Danilo Lourinho, driblou o primeiro, driblou o segundo. Luciano tá pedindo, bola tocada no ponto futuro. Pro Luciano na direita, a marcação tá chegando. Luciano dominou, partiu, devolveu a bola, recebeu de volta, tentou driblar. Chega pra bandeira, corte a zaga do Ipiranga. Olha o contra-ataque do Ipiranga, se atrapalhou com a bola. O Barata
É, o Barata, sozinho, tá parado no jogo. Tem um jogador do Santos caído aí, ó. Tá na imagem pra gente. Tá sentindo ali o jogador do Santos. A posse de bola é para o Santos aqui na lateral da direita. Você ligado, Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Olha o Valmir Furtado dizendo, tá certo, pode vir. Ô Valmir, aluga um carro aí pra nós, né? Nós queremos passear, aí, vai. Com certeza, Barbosa, e o Valmir com certeza vai alugar, vai estar dando um suporte pra gente, em questão de hospedagem, alimentação, é café da manhã, almoço, janta. O Valmir é uma pessoa fora de série. É mesmo, vai. Não é à toa que ele é vascaíno. Ah, tá, beleza, então. Então vamos ter que levar uma camisa da Rádio Mais pra ele. Mano, já viu? Ele com já viu certeza, sua foto, já, da Rádio já. Que tamanho é o Valmir, hein? A camisa G já tá de bom tamanho pra ele. É, com certeza. Então, pronto, porque tem uma GG sobrando. É. Não, mas nós vamos mandar diminuir. O Valmir merece. Não, até a viagem para Belém, as nossas novas camisas vão estar prontas. Então, faça-me lembrar aí, vai para que tenhamos aí uma empacotada no papel de presente, aquele negócio daquele. Não é mais papel de presente, é aquela sacola para presente, é isso, Ivaí? Com certeza. Se prepara para movimentar a bola por aqui, o jogador da equipe do Santos, Felipe Bahia, bom jogador, hein? Vai para o lançamento na frente, Danilo Lourinho domina na marcação de três jogadores, ele é habilidoso, tenta driblar, tenta girar, foi desarmado, perdeu, se atrapalhou, saiu com a bola e tudo, é lateral para o Ipiranga, disse o assistente Charles Feitosa. 42 minutos deste primeiro tempo. Que é isso, hein? Tudo furada ao mesmo tempo. Um para o Santos, Davi Araguari, zagueiro artilheiro. 0 para o Ipiranga, tenta o gol de empate o time do Ipiranga, vem a Coruja. Vai para o chão o Léo Carioca. A parada do jogo, falta para a equipe do Ipiranga Clube fazer a cobrança. Você tá ligado no Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. O sucesso vem com o trabalho. O presidente Roberto Góes deve estar assistindo a gente naquele telefone celular dele, ao lado da sua esposa, ao lado da sua família. O presidente não perde um jogo. Aí ele fica assistindo um pouco a gente, um pouco as outras emissoras, um pouquinho para cada, né? Aí a gente aproveita para fazer o registro. Olha lá, ele tentando passar por ali o Nelsinho. Foi desarmado. Você observa que o Nelsinho saiu da esquerda e foi para a direita. Pode ser uma postura diferente ali, uma mudança tática do técnico Arley Oliveira. Acompanhando a nossa transmissão lá em Santana. Cadê a Débora, hein, bicho? Será que a Débora não está assistindo a gente? Alô, Débora, um abraço. Você daria quantos minutos, Ibaí? Vai subir a placa ali. Quantos minutos você daria, Ibaí? É, 43 minutos de jogo. Eu creio que 4 minutos já está de bom tamanho já, Barbosa, em virtude das paralisações, atendimento com maca, né? Tudinho, 3, 4 minutos está o ideal. Pronto, está aí. Vamos ver o que é que o árbitro da partida vai dar. Bola do Ipiranga Clube na linha defensiva. Falta marcada. 43 minutos, quase 44 jogados deste primeiro tempo. Um para o Santos. Assinalado aos 13 da primeira etapa. 0 para o time do Ipiranga. Vai para a bola o goleirão Xandão na tranquilidade. Gastando tempo, esperando acabar a primeira etapa. Para ouvir os conselhos do professor José Domingos Ominga. Lourinho, toca pelo meio. Lukaku chega para fazer o corte. Aí o árbitro da partida paralisa para marcar. Foi falta aí, vai? Com certeza, Barbosa. Falta clara. O jogador do Ipiranga veio tão somente no corpo, né, do jogador do Santos, camisa de número 11. E aquilo que eu lhe falei, né? O árbitro em cima do lance está com o domínio do jogo, né, nas mãos. E agora é aguardar só mesmo para terminar. Olha, eu fui abastecer essa minha caranga velha ali no posto, lá próximo da Orla, e eu acabei encontrando o Rô, rapaz. Deixa eu aproveitar, eu disse que ia mandar um abraço para ele. Eu fiz uma brincadeira com a moça que estava me atendendo. Falei, chame aquele frentista ali que ele está me devendo dinheiro faz 5 anos. Ela chamou, era o Rô, hein? Um abraço para você, Rô, meu amigo. Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho.
Está dizendo que a imagem está perfeita. Diga aí, Ivaí. 5 minutos de acréscimo. Vamos até 50. Está de bom tamanho, Ivaí? Com certeza, tranquilo. Está de bom tamanho. Olha, Luciano Marba Silva, presidente do Conselho Deliberativo do Santos, está nos assistindo. Diga lá. O árbitro está bem fisicamente mesmo. 5 minutos de jogo, em cima do lance. E olha aí, ó, marcando as faltas, tudo em cima. A próxima. Apita assim. É uma boa aquisição, hein, vai? É, com certeza. Tá para disputar com o Valdir Cleusso. Ignácio Pedro. É, tá para disputar com o Valdir Cleusso, com o nosso Samuel. Amigo ali, o Samuel Santos. É. Tá na relação dos melhores aqui da Rádio Mais. É, Macapá. Mesmo, é. Vamos ter a seleção do campeonato, né, Ivaí? Assim como a arbitragem. É, a seleção do campeonato é com vocês, né? O Benedito Nascimento não está trabalhando em nenhum time, fica difícil, mas eu vou tentar escolher ali o melhor preparador físico. Olha o contra-ataque do Santos, Danilo Lourinho domina a bola pelo lado direito, conduziu para dentro, vai na diagonal, faz o passe no ponto futuro, recolheu, bonita jogada, dominou, partiu, deixou o primeiro para trás, Luciano pediu bola para ele, tá na cara impedido. Do gol, subiu a bandeira! Impedimento claro, bem marcado pelo assistente Charles Feitosa. O Luciano se antecipou, Barbosa. Estava impedido? Se ele aguarda um pouquinho mais, ele... Vamos ver? Com certeza, Barbosa. Que vem, dê uma olhadinha aí. Olha, lá, olha, tá olha, aí. Olha. Atenção, olha, atenção, olha. Atenção. No momento olha. Passe, Júnior. No momento olha. Passe, Júnior. Olha, tá impedido. Ele se antecipou, Barbosa. É a vontade de querer fazer o gol que... Se ele aguarda só um pouquinho, ele ia chegar de frente. Ele, na verdade, colocou para dentro. Ele colocou, mas... Não, aí dentro da área ele é demais. Ele é muito forte dentro da área. Ele tem capacidade de finalização. É o centroavante, né? Com certeza. É o centroavantão, aquele jogador que espera a bola para colocar para dentro. Só que nesse momento ele estava em posição irregular. Mas era pequeno ali, um metro, meio metro de distância, né, Ivaí? Com certeza. Barbosa, o Paulinho do MDF, o Paulo Silva, né? Fala, Barbosa, Paulinho do MDF, tô te esperando por aqui, por Belém. Olha o teu zap. Opa, que beleza. Aí, sabe o que ele vai fazer? Ele vai buscar a gente lá no Ana Beatriz para levar para tomar café com tapioquinha lá na Feira do Açaí, no Vero Peso. Um abraço para você, Paulinho! Oi, Ivaí. Só tem um que vai ficar chateado, quem? Que é o Valmir, né? Ele vai com a gente. Com certeza. Ele vai com a gente. E, Valmir, quando você encontrar o Barbosa Neto, quando essa equipe chegar em Belém, vai ver, vai ser 3, 4 carros andando com a gente para cima e para baixo, para passear, vamos nos treinos, né? Vamos nos treinos das equipes, nós temos credenciamento mesmo para isso, temos bagagem para ir, né? E vamos acompanhar. A gente está tentando marcar uma entrevista com o governador do estado do Pará, para que possamos ter um bate-papo com ele sobre o fomento do futebol, né? A gente tem um fomento aqui, o governador Clécio, através da Secretaria de Esporte, através do incentivo ao esporte, realmente fez um fomento excepcional, né? Ele repassou 3 milhões de reais, 500 mil a mais que no ano passado. Mas no Pará foi 10 milhões, né? Então, vamos tentar perguntar para o governador do Pará. Estou tentando agendar uma entrevista lá, estou tentando falar com o irmão do Carlos Gaia. O irmão do Gaia é da assessoria de comunicação do governador, para ver se ele nos atende para falar aqui para a Rádio Mais, para o estado do Amapá. Vamos ver, se der certo, a gente vai passar o quê? 7, 8 dias, né, para transmitir os 2 jogos. Então, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Olha, o lançamento feito, chega a zaga do Ipiranga para tirar de qualquer maneira. Mari Godoy recolhe a bola pelo lado, o Canhoto tentou ultrapassagem por aqui. O Barata foi para o chão, o árbitro paralisa e marca a falta. Tem falta para o Ipiranga, tem pressa o Ipiranga. Nelsinho dominou, fez o lançamento, o Lukaku vai chegar primeiro, saiu o goleiro! Quase, o Lukaku rouba essa bola, hein? O passe do Nelsinho é bom de bola, ele tem um passe perfeito. O passe do Nelsinho é refinado, viu? Ele tem visão de jogo. Veja, né? Esse aí é o lance da falta, né? Tá aí, olha o Nelsinho, olha. Ele vê o Lukaku, olha o passe do Nelsinho pro Lukaku. Olha. No ponto futuro. Apita o árbitro final de primeiro tempo. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Vamos fazer o seguinte, nós não temos um intervalo, né? Gente, se tiver alguma coisa diferente aí, porque a nossa equipe está dando uma reajustada no material que nós temos aqui,
tá requalificando tudo, né? Reposicionando tudo. É, hein? Olha, o Paulinho tá dizendo, fico no seu aguardo aqui em Belém. Um abraço pro Paulinho. Olha, vamos mostrar o gol. Tá aí o gol do jogo, meu caro Ivaí. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Barbosa, é gol claro, né? Arbitragem tranquila. O Ignacio Pedro demonstrou que está bem fisicamente, né? Deu até a última gota nesse primeiro tempo. Eu espero que ele continue assim no segundo tempo. Nenhuma advertência, jogo limpo de ambas as equipes, Barbosa. É, era lançamento para um lado, lançamento para o outro. É, para você ter uma ideia, um impedimento para cada uma das equipes, né? Escanteios, dois estão somente para o Ipiranga e um para o Santos, né? E faltas, Ipiranga. Nós não podemos dizer que foi um jogo faltoso em virtude da, da partida, né? Bem jogada, bem disputada, os atletas vieram para a prática do futebol e uma vez que os clubes venham com esse propósito, com essa finalidade, a arbitragem ela passa despercebida, desde que o árbitro da partida faça igualmente o que o Ignacio fez, né? Acompanhar as bolas em cima do lance. Entende? Gostou, fazendo a diagonal. Você gostou, né? Fazendo. É, com certeza, fazendo a diagonal, apitando aquele ditado, né? O feijão com arroz, Barbosa. Muito bem, meu querido Ivaí da Silva. Rapaz, tem muita gente assistindo a gente, velho. Olha, o Wilton, meu amigo Wilton Torres. Lá ele está em Maringá, no Paraná. Wilton, um abraço para você. Show de bola. Um abraço para você, meu grande amigo Wilton. Tô até mandando uma mensagenzinha aqui pro Wilton pela mensagem que ele mandou para nós. Quem tá aí? Quem é? Rosinaldo Maia. Parabéns, comentarista Ivaí. Simples, claro e objetivo. Lembra o nosso antigo comentarista Mário Miranda. Gerson Ferreira, poderoso, está na mesma linha. É verdade, o pessoal tá gostando, Ivaí, do seu trabalho. O Paulo Silva... Rapaz, nós vamos. O seguinte, Paulinho mora em Ananindeua. Isaac do futebol, é isso? Salve, de olho no jogo aqui em Santa Catarina. Torcendo para o Santos. Jogador Henrique. É o Henrique Mamed? Será que é o Henrique Mamed? Cadê? É o Henrique, é o 18. Camisa número 18, Henrique. É, Gerson Ferreira, o poderoso atacante do Santos tem que acertar a pontaria. Bom, Ivaí, segurada aí, vamos fazer o seguinte, deixa eu valorizar aqui os nossos parceiros, nossos patrocinadores. São 20:55 da metrópole da Amazônia, Macapá, banhada pelas margens esquerda do Rio Amazonas, recebendo o grande público. Tá ali o Wilson Brito, Rodolfo Santos, a galera da Crônica Esportiva. Está aqui conosco, acompanhando o canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Olha, o Andrei, meu amigo Andrei Melo, rapaz, do portal andreimelo.com, está ligado conosco lá no município de Santana. Alô, presidente Ricardo Oliveira, o presidente do Ipiranga, rapaz, deve estar ali batendo papo, deve ter ido lá no vestiário conversar com o Arley, né, pensar em alguma coisa aí para esse segundo tempo. Boa noite, meu amigo, sucesso nessa transmissão, continue levando alegria aos amapaenses, meu querido pastor Edmilson, no próximo jogo você não precisa trazer nada, venha degustar o café com a Rádio Mais Macapá, aqui na nossa cabine. Deusimar Oliveira. Falar para o pastor aí que o próximo jogo vai ser por conta da técnica aqui da Rádio Mais, né, o nosso amigo, como é o nome, é o... Oi? Ronald Júnior e André Vinícius. Eles estão se comprometendo aqui, olha. O André Vinícius falou que era o Ronald falou que era ele. Então, automaticamente, são eles que vão patrocinar o café, o lanche, ou quem sabe, depois do jogo, convidar para jantar ou almoçar, Barbosa. Legal! Medical Shopping, meu amigo Deusimar Oliveira! Grande Deusimar, tá ligado conosco, acompanhando o homem que comanda Medical Shopping. Alô, eu falei do Deusimar, tem que falar do Vitor, né?
Vitor Oliveira também ligado conosco, nos acompanhando, meu amigo Aldemir França, galera sintonizada na Rádio Mais, o Julian. Alô, Julian, um abraço pra você. Olha quanta mensagem tem no meu telefone. Olha, o Julian tá ligado conosco, o grande Dayan Andrade. O Dayan é do portal, é do GE, né? O Dayan trabalha no GE, trabalha na Rádio CBN, é do Grupo Globo. Eu falo do Dayan com muito orgulho, porque eu gosto desse cara, viu? Dayan Andrade, o Bola de Ouro, do Rádio Amapaense e da televisão também, né, cara? Deixa eu só confirmar aqui, olha, a escalação do Santos. Pois é, na escalação do Santos não tá o 15. O 15 é o Zizão, e o Zizão tá jogando. Aconteceu alguma coisa diferente lá. Eu acho que quem não tá jogando é o Jesus, camisa número 7. No lugar dele tá o 15. Vai consultar, né? Mas a escalação que o Dayan me mandou, que eu pedi para ele, ele me mandou essa. Olha, o Jean tá nos assistindo também. O nosso conteúdo no... O conteúdo da Rádio Mais do Instagram é o... qual é o nosso canal no Instagram? Hein? Rádio Mais Macapá. Isso, no Instagram. Beleza pura. Tá aqui, galera. Barbosa, o Leonardo Paiva dos Santos, ele tá mandando boa noite pra você, querido irmão Barbosa Neto, meu conterrâneo paraense do bairro do Telégrafo. Ó. Quem é o nome de quem? Ah, Leonardo Paiva dos Santos. Eu encontrei ele, o Leonardo é um amigo, gosta demais do meu pai, o Leonardo, grande amigo nosso, tá nos assistindo. Obrigado, Leonardo, pelo carinho, pela audiência. Valeu, Léo. Obrigado mesmo. Meu amigo Carlos, o grande Carlinho. Como é que eu posso dizer assim? Fica meio sem sentido, né? Grande Carlinho. Mas o nome dele é Carlos. Um abraço pro Carlos. Rapaz, Emerson Real, hein? O grande Emerson Real apareceu. Eu acho que o Real tá viajando, o Ivaí. Com certeza, Barbosa. Eu acho que ele tá querendo fazer alguma surpresa para nós. Viajou, deve estar comprando os presentes, né? E quando ele aparecer aqui, com certeza vai ser só uma alegria, vai estar trazendo uma lembrancinha ou coisa parecida de onde este momento ele deve estar, né? Olha, a minha amiga querida, a grande Aparecida, que é esposa do Marivaldo, lá do Oratório, abraçar aqui a Aparecida e o Marivaldo lá do Oratório, quem mais, rapaz, que tá ligado conosco? O Bené tá ligado conosco. A Elian. Alô, Elian! Um abraço pra ela. Elian tá na foto com o filho dela. Você é uma mãe apaixonada pelo filho, né? Obrigado, Elian, pelo carinho. Netinho tá acompanhando a gente. Meu amigo Rick tá ligado conosco. O grande Itamar. O Jefferson tá ligado conosco. O meu amigo Gaudêncio. Amanhã, despedida do Gaudêncio. Ele vai embora pro Amazonas. Foi transferido pela empresa que ele trabalha. Vai pro Amazonas. A Cornete tá ligado conosco, o grande Cleomar, a dona Simone, o meu amigo Josimar lá do Pagode do Josimar, o Raí Porto. Olha, o Raí mandou a segunda divisão pra gente aqui, vai. Eu vou passar rapidinho pra galera que está ligado conosco. Antes, deixa eu valorizar os nossos parceiros, Armazém Brasil Atacarejo, economia e praticidade perto de você. Em breve será inaugurado eu falei do Armazém Brasil Atacarejo, existem três endereços. Na 13 de setembro com o Barão de Mauá no Buritizal, na Ildemar Maia com a JP e na Duca Serra no Alvorada tem Armazém Brasil Atacarejo para você. Valoriza, Barbosa Neto. Em breve será inaugurado o novo Porto Ana Beatriz em Santana, às margens do Guarapé da Fortaleza, acesso pelo lado da antiga Docas de Santana. E logo, logo será inaugurado o novo Ferrobolt Ana Beatriz Nono, a maior da região. Capacidade para 1.600 passageiros e 77 veículos de passeio. Que beleza! ABB Macapá, o clube da família amapaense. Falamos também em nome do supermercado Santa Lúcia. Presente no seu jeito de viver. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto. A Gatinha Lanches. E Oeste Piscina. Eu fui lá na lojinha da minha filha Amanda. Linda demais, hein? Ela e o Bruninho batalhando pela vida. Eu gosto muito de ver um casal que trabalha junto, hein? Que beleza, graças a Deus.
Barbosa, o casal que trabalha junto, que faz as coisas junto, eles progridem junto, crescem junto, e não tem coisa melhor do que chegar isso, claro, Barbosa. Bom, eu dá tempo de eu tomar um cafezinho? Com certeza. Júnior, coloca uma trilha aí pra gente, segura essa onda que eu tô voltando já. E vai, você quer analisar mais um pouco? Quer falar um pouco mais da arbitragem? Não, eu creio que quanto da arbitragem, Barbosa, nós já falamos o que tivemos de falar. O árbitro está... O quinteto, né? Na verdade, o quinto árbitro eu não vi, né? O Igor Cordeiro. Eu creio que ele não deva estar. Porém, ele estava na escala como quinto árbitro. Mas o Ignacio Pedro, o Charles Feitosa, o Luan Patrick, o Samuel Santos, o quarteto aí, no momento em que eles foram exigidos, Barbosa, eles atribuíram o papel de forma correta. Até então, a arbitragem está impecável, saiu, sabe, despercebida de campo, e o que tinham de fazer fizeram, os impedimentos todos marcados de forma correta, as faltas, o gol foi um gol limpo, e assim sucessivamente, Barbosa, tranquilo. Legal, voltamos já, hein, gente? Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Estamos de volta! Ivair da Silva e Silva conosco. Você tá ligado na Rádio Mais Macapá, o esporte que você gosta. A gente faz 21 horas e mais 5 minutos, 9 da noite e 5 minutos. Hora certa na capital amapaense, hora oficial de Brasília. Em nome do Armazém Brasil Atacarejo, economia e praticidade perto de você. Olha, a segunda divisão... Tem que ser por fora. A segunda divisão do campeonato amapaense, ela será disputada a partir do dia 18, isso, a partir do dia 18 do 5, dia 18, 18 de maio, né? 18 de maio começa a segundinha. O primeiro jogo será às 16 horas, sábado, Latitude Zero e Canário, no Glicério Marques. Aí no dia 19, domingo, 10 horas da manhã,
Cruzeiro e Cristal no Glicério Marques. Na segunda-feira, dia 20, a DEC e Portuguesa do Estádio Zerão, 8 da noite, 19h30. Na terça-feira, 19h30, dia 21, terça-feira, Renovação e Lagoa. Vamos ter alteração no Ipiranga, são duas mudanças. Serão promovidas duas mudanças no time do Ipiranga Clube. Vamos confirmar já para você. Isso. Beleza, Ivai. Bora curtir, hein? Vamos curtir a transmissão da Rádio Mais de Macapá. Agradecendo o carinho da sua audiência, o carinho da rapaziada que nos acompanha aqui na Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Bora lá, tô entrando, deixa eu só notar que eu tô observando as modificações do time do Ipiranga Clube. Olha o... Vamos lá, as alterações. Olha, o Teco tá ligado conosco. Alô, Teco, obrigado pela audiência, hein, Teco? As alterações do time do Ipiranga serão três mudanças. O técnico Arley promove três mudanças do time do Ipiranga, hein? Vamos ver se a gente consegue identificar aqui as alterações. O camisa 15 é o Rodrigo Mamed. Tá aí, vai entrar. Alô, família Mamed! O Rodrigo vai entrar com a 15. Rodrigo Mamed, com a número 15, tá entrando. Já entrou o 20, né, o Barata. O 15, o 18 e o 4. O 4 é o Pedro. O 18 é o Enzo. 4 e 18. Só confirmar no lugar de quem, né? As alterações aí do time do Ipiranga. Aguardando ali o Samuel Luiz Santos. É só ele que tem a prerrogativa para fazer isso aí, né? Vamos lá. Tô de olho no Samuel aqui para as mudanças. Você tá ligado no canal Rádio Mais Macapá, o esporte que você gosta. A gente faz entrando 14, saindo 14, entrando 15. Vamos lá, primeira alteração. Qual é a outra, Ivaí? É, 18 no 22. Tá. A outra, entrando o número 4 para a saída do número 21. Pronto. Saiu 21 do Ipiranga. Entrando o número 4. Autoriza o árbitro, mexe na bola, o time do Santos rolou, começa o segundo tempo. Bola rolando para você. Bom, vamos lá, vamos confirmar então. Portanto, saiu o 14, o Mário Godoy, para a entrada do número 15, Rodrigo Mamed. Saiu o número 21, o Maurício Santos, para a entrada do número 4, Pedrão. E saiu o número 22, o Jean Kennedy, para a entrada do número 18, o Enzo. Alteração efetuada, vai chegando o Santos, lado direito, recolhe, prepara o lançamento, chamou para dentro o Danilo Lourinho, tentou passar pela marcação. Chega para fazer o corte, a bola volta para a equipe do Santos com o Eduardo. Pede, recebe, se apresenta, Eduardo tenta a jogada aqui pelo lado canhoto na dividida. Bola tocada para fora, arremesso lateral para a equipe do Ipiranga Clube fazer a cobrança. Tentava o passe aqui o Jesus. Está no jogo, Jesus. Eduardo protege. Protegeu, a bola saiu agora. Arremesso lateral para o Santos fazer a cobrança. Primeiro minuto de jogo.
1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Gol marcado na primeira etapa, aos 13. Davi Araguari. Já mostramos o gol para você, inclusive, no replay. Tá aí ele, olha. Camisa número 3, Davi Araguari fazendo o corte mais uma vez. A bola saiu, arremesso lateral para a equipe. Tira a trilha, Júnior. Lançamento feito na frente, bola em profundidade. Tentando aproveitar a jogada. Avisa o André. Movimenta a bola de novo o time do Ipiranga Clube na linha defensiva. Recolhe a bola o jogador do Ipiranga. Lançamento feito na frente. Olha a tabela. Tentou a devolução na jogada. Pelo lado canhoto, a bola acabou escapulindo. Saiu o arremesso lateral para o Santos fazer a cobrança. Bola rolando. Segundo tempo acontecendo. Volta aí na nossa enquete. Qual é seu palpite? Ipiranga 47, empate 17, Santos 33. Adiel Santiago. Jesus J é o camisa 7. Ele está no jogo sim. É isso aí. Jesus J. Camisa 7. Olha lá o Ipiranga chegando. Boa bola para dentro da área. Por baixo pintou o corte. Olha. O jogador do Ipiranga ficou reclamando ali. O árbitro mandou seguir. É, o jogador do Ipiranga reclamou, mas quando ele viu a posição do árbitro, que o árbitro estava em cima dele, automaticamente ele desistiu, Barbosa. Em cima do lance, né? Com certeza, Barbosa. Está correndo bem ali o senhor Ignácio Pedro, hein? Olha, o Claudeci, Jonathan, bora deixar o like, galera, é isso. Tá, nós temos aqui 200 pessoas, 300 pessoas assistindo. E apenas 50 likes. Vamos curtir, gente. Vamos deixar aqui o like do Amapazão aí no campeonato. Na nossa Rádio Mais de Macapá. Shirley Albi, bora Santos. O like é aquela curtida no joinha que você deixa aí, né? Para nossa transmissão. Tá ali o meu amigo Vitor Oliveira, futuro presidente, né? Ao lado do meu amigo Deusimar Oliveira. Medical Shopping. É falta para a equipe do Santos fazer a cobrança. Se posiciona lá o camisa número 8, Leandro Pires. Foi dele a cobrança que surgiu o gol, né? Você lembra, no primeiro tempo. Leandro Pires vem para a bola. Cadê o Davi Araguari? Tá lá no meio do bolo. Tá lá do outro lado mesmo. Tá marcado por 2 ali. Autorizado Leandro Pires para cobrança. Cobrança feita no capricho. Subiu, toque de cabeça! Pela linha de fundo, o tiro de meta foi o Eduardo que chegou nessa bola, quase colocando para dentro. O Eduardo estava impedido, velho? Não, Barbosa, posição legal e se o gol sai, ia ser um gol tranquilo, limpo e tudo normal. Olha, a Shirley Alves quer ver o William jogar. Cadê o William? Eu não sei onde é que está o William, não, senhor. Ah, tá aqui, o William dos Santos, número 16. Tá no banco. Dá uma ligadinha pro Minga aí, pra ele colocar o William pra jogar. Bola dominada pelo time do Ipiranga Clube. Olha o lançamento feito, o Nelsinho tentando recuperar a zaga do Santos. Tentando fugir da marcação, bola escapuliu, arremesso lateral para o time do Ipiranga. Tem pressa lá pra fazer a cobrança, o jogador do Ipiranga Clube da Coruja. É o Peixe contra a Coruja. Se prepara pra movimentar a bola ali, o jogador da equipe do Ipiranga Clube. Tá marcado, eu não entendi a marcação. Ele deu uma reversão, é isso, velho? Com certeza, a bola saiu de novo. Quando o jogador pisa na linha na cobrança do lateral, é passivo de reversão? Com certeza. Ele tem que. É aquela situação, Barbosa. Ele tem que fazer essa cobrança do lado de fora. Até com os pés em cima da linha, ele ainda pode ainda. Porque o que ele não pode é estar dentro do campo de jogo, entendeu? Olha, o cidadão mandou uma mensagem interessante aqui no chat. Já eu falo. Olha a bola dominada, Ipiranga. Tá aí a tabela, a bola por baixo. Chegou, sobrou. Olha o gol pintando. Tira a zaga do Santos. Leandro Pires faz o lançamento longo buscando o Danilo Lourinho pela direita. A bola saiu, arremesso lateral para a equipe do Ipiranga Clube fazer a cobrança. Olha aí, Ivaí. Deixa eu ler aqui rapidinho uma mensagem. Peraí. Cadê? Ah, tá aqui. O Isaac do El Futebol. Joinha feito. Conta o taulito do açaí por aí. 20 e 25. Olha lá o Santos chegando de novo na área.
para quem gosta do açaí razoável, médio está 20. O grosso está 25. Voltando à cobrança... E aquele mais fininho está 18. Diga aí, voltando à cobrança do lateral, o jogador ele não pode levantar, né? Ele não pode pular, não pode pular, tem que ter aquela bola, tem que partir de trás da cabeça. E se ele tiver com um dos pés em cima da linha, a linha ela faz parte do campo de jogo, entendeu, Barbosa? Então, automaticamente, a reversão ela passa, ela é correta quando o árbitro solicita. Terá que acontecer, né, meu amigo? Se prepara para cobrar o seu jogador da equipe do Ipiranga Clube. 6 minutos de jogo neste segundo tempo. Trabalha a bola o time do Ipiranga com 3 mudanças no intervalo, com 1 no primeiro tempo. Modificado o time do Ipiranga para esta segunda etapa, são 4 alterações do time que começou. Lançamento para a área, valeu em cima, o goleiro Xandão para fazer a defesa. Já eu passo os grupos da segundinha do Amapazão para a galera que está nos assistindo. ABB Macapá, o clube da família amapaense. Ipiranga com a bola, lado direito, recolhe o jogador com a camisa número 2, que é o Bruno. Faz o toque na frente. Driblou para o meio, veio na contramão, tentou se desvencilhar o Enzo, perdeu a bola. Contra-ataque para o Santos, Eduardo vem com ela, faz o passe no ponto futuro, Pedra chega para bater o corte de qualquer maneira. Augusto Pedra. É assim que está na escalação. Se prepara para movimentar a bola o jogador da equipe do Peixe da Amazônia. Eduardo, camisa número 13. O Minga pediu para o Luciano ir para a área. Pronto, ele obedeceu. Eduardo domina. Tenta a tabela, vai passar. Girou bonito para dentro. Tentava a jogada por ali o Jesus. Foi desarmado. Arremesso lateral para a equipe do Santos fazer a cobrança. Rádio Mais, o esporte que você gosta. A gente faz. De olho na arbitragem, analisando tudo. Uma análise de quem entende, minuciosa. O Estevão mandou uma mensagem para a gente, não dei para escutar, viu, Estevão? Mas depois eu vou ouvir. Olha a bola chegando, boa bola, olha o Peixe, bola batida para o gol, pintou, jogada boa, passou, recolheu, dominou, tá valendo o lance, bateu para o gol, tira a zaga! Tá marcado o escanteio. Tá marcado o escanteio. Olha, vai esse lance para você, viu? O jogador do Santos reclamou de um pênalti. Barbosa, é aquela situação, o jogador, chutou a bola, o jogador estava embaixo, a bola bateu tão somente no peito do jogador e nós vamos ver daqui a pouquinho no replay. Vamos para o lance, vamos primeiro para a cobrança. Escanteio cobrado, estamos ao vivo, olha a bola chegando de novo, Davi Araguarita pintando na área, a bola voltou. O replay é na parada, viu, diretor? Lançamento feito de novo. O lance é bom, o jogo é bom, hein? Melhorou muito no segundo tempo. 9 minutos da segunda etapa. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. A briga pela posse de bola sobrou para o Ipiranga. Recuperou o Santos, vem para a bola, briga por ela. Recupera, o árbitro paralisa e marca a falta. Mostra o lance, cartão amarelo. Amarelou, Ivaí, o primeiro amarelo, Ivaí. É por tua conta, Ivaí. Com certeza, Barbosa, cartão amarelo bem aplicado, jogador número 8 ainda estava reclamando do lance lá dentro da grande área da equipe do Santos. Da equipe do Ipiranga, querendo que o árbitro marcasse aquele pênalti, que no meu ver não foi, o jogador já estava no chão. E no processo de se levantar, foi quando o jogador do Santos chutou e a bola tão somente bateu no braço dele, mas em momento algum ele colocou o braço de forma assintosa, entendeu? E a advertência foi de forma correta. Você tá ligado no canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta. A gente faz, olha, o Sandro Sadraque Tobias, Cidade de Leste no Paraguai, assistindo a gente, Campeonato Amapaense. Valeu, Sadraque. Eu tenho um primo que se chama Sadraque, filho do meu tio Agostinho. O Sadraque é o garoto do Punhei. Se prepara lá para movimentar a bola o jogador da equipe do Ipiranga, ou melhor, o Santos. 11 minutos desta segunda etapa. 1 para o Santos, gol de cabeça, marcado pelo zagueiro. Davi Araguari, 0 para o Ipiranga, tentando um empate. Aí o Davi fazendo o corte, tirando mais uma.
Vem para a dividida, caiu no Danilo Lourinho, perdeu a bola. Foi desarmado, contra-ataque, Ipiranga vem com tudo, que é o gol de empate. Bola aberta para a direita, recolheu. Boa tocada pela bola, o jogador da equipe do Ipiranga se manda para o campo de ataque. O Bruno, pelo lado direito, fez o breque, retrocedeu, tocou para trás. Tentou Nelsinho, brigou por ela. Está valendo o lance. A bola tocada ali no o Rodrigo Mamed, na cabeça de área. Mamed é volante. Vem com ela dominada o time do Ipiranga. Tá aí, bola dominada pelo Léo Carioca. Dominou o Léo Carioca, abriu para a direita, bola no Bruno. Preparou o lançamento, pode ser agora, pintou a jogada boa. Vai sobrar para o Nelsinho domina pelo time do Ipiranga. Jogador do Santos continua caído. Não é hora dele parar, Ivaí, né? Eu a bola creio... não tem perigo de gol, não dá para ele com parar, com certeza, não. Barbosa, ele já deveria ter parado, no meu ver. Ó, agora que a bola está, não tá trazendo... Perigo, né? Como é que eu posso falar aqui um ataque promissor ou coisa parecida, a equipe do Ipiranga? Então, de forma correta, o árbitro agora resolveu parar para o atendimento ao atleta. Mas tudo tranquilo, a disputa de bola, ele entrou de forma imprudente. Aí, ó, é disputa normal, tranquilo. O que aconteceu foi que o jogador da equipe do Santos veio de forma imprudente. E quem levou a pior foi Leandro ele. Leandro Pires. Quando da disputa, né, da bola ali. Aí eu gostaria que, se porventura, o nosso técnico aí voltasse aquele lance do pênalti aí, se ele ainda conseguir encontrar, do possível pênalti que o Santos reclamou e o jogador número 8 foi advertido, em virtude das reclamações, para que as pessoas aí, ó, veja bem aí, ó. Aí, olha aí, ó. Lance, ó, aí. No momento que o jogador domina do Santos a bola, pegou, o jogador Jesus, olha bate. Olha, para você ver, o jogador. O jogador do Ipiranga, ele estava no chão, já no caído. Chão, caído quando a bola bate no braço dele. É aquela situação. Em momento algum, ele colocou os braços com o objetivo de querer impedir a trajetória da bola. Então, a interpretação é corretíssima por parte do árbitro. Muito bem, Ivaí da Silva e Silva. A bola trabalhada, tira a zaga do Santos, já afasta o perigo de qualquer maneira. Bola tocada para fora, arremesso lateral, tem pressa, o Pedra vai mudar, o time do Santos vai mudar por atacado agora, hein? O Minga já chamou a galera. Recolhe Nelsinho, faz o passe na frente, Eduardo perdeu a bola. Olha o contra-ataque para o Ipiranga Clube, tentou por baixo. Valeu o lance, tá valendo. Jogada para o time do Santos aqui na linha defensiva. Paralisado o jogo, está marcado a falta para a equipe do Santos fazer a cobrança. 14 minutos jogados desta segunda etapa. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Vamos para as alterações, serão duas alterações o Minga vai fazer. 15 minutos. É o 14 e o 5, é? Mas o 5 está no jogo. Ah, não, é o 5 que não está jogando. É o Zizão que estava jogando. O 5 é o Renatinho. Está entrando o número 14. Daqui a pouco. Olha o lançamento feito pelo time do Santos. O campo de ataque pelo lado direito. Tentou passar. A marcação chegou. A bola saiu. Arremesso lateral para o Ipiranga Clube fazer a cobrança. Pediu para esperar. Saiu o 7. Entra o 14. Saiu Jesus. Entrou o número 14. Vou confirmar aqui quem é o Dalvan. O 5 no 8. Saiu 8. Entra o número. O Leandro Pires. Entra o número 5, Renatinho. O Leandro Pires sai. Entra o Renatinho. Duas alterações do técnico da equipe do Santos, o professor José Domingos Uminga. Vai para o jogo, vai se mandando o time do Ipiranga para o campo de ataque. Chega para fazer o corte, a zaga do Santos, a bala bate e volta. É o Nelsinho quem está com ela no fundo, pelo lado canhoto. Fez o lançamento para dentro da área. Tira a zaga do Santos mais uma vez. Volta Ipiranga, pressão do Ipiranga. Olha o contra-ataque do Santos, mais uma tirada.
Chega para fazer o corte por ali o jogador da camisa número 4, o Pedrão. Pedrão que entrou ainda no primeiro tempo, né? Sim. Camisa número 5, jogador que é exatamente o Zizal. Sim. Camisa número 5, jogador que é exatamente o Zizal. Zizal não. Aí para o lançamento feito, bola para o Eduardo, caprichou no passe, passou pelo Luciano. Vai sobrar no Danilo. Entregou a bola para o seu companheiro ali pelo lado. Tentando o passe para dentro da área, bola tocada para trás. Que isso, hein? É o Zizão, camisa número 15. Você tá ligado no canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Renatinho, camisa número 5. Bola em movimento, peixe da Amazônia com ela, 17 minutos. Segundo tempo de jogo, olha o Santos subindo para o ataque. Tá valendo o lance, contra-ataque para o time do Ipiranga. Tentou a devolução da jogada lá pelo lado, Canhoto. O camisa número 8. O Jaquinha. Vem para a bola, domina de novo o time do Santos da linha defensiva. Eduardo está pedindo, quem conduz a bola é o camisa número 4, João. Tentou o passe para o Eduardo. A bola acabou saindo, arremesso lateral para o Ipiranga Clube fazer a cobrança. 17, 18 minutos. Tudo tranquilo, Ivair da Silva. Barbosa, você pode observar que as faltas marcadas pelo árbitro da partida... Marcada a falta, eu queria que você observasse esse lance aí. Que ele tinha mandado seguir, ele marcou atrasado. Ele pode fazer isso, né, velho? Não, o que ele fez aí foi... Aí, a jogada tá aqui na tela pra você. Vamos ver. Essa. Uma cobrança de lateral que o Eduardo vai fazer. O jogador cobra o lateral. É. Automático. Veja aí. Aí o lance pra você. Quando vai tentando passar, tem a marcação. Não foi lance normal, não, velho? Barbosa, no meu ver, o lance foi normal. Na disputa de bola, o jogador do Ipiranga ganhou a bola, a disputa embaixo, foi tão somente na bola, e o jogador do Santos, automaticamente, na disputa, ele cai por sobre o jogador do Ipiranga. Aí o que acontece? Ele não havia dado vantagem, não deu nada, e eu não sei se a ponderação do Minga aqui próximo dele fez com que ele voltasse na sua decisão. Mas é aquela situação. O árbitro ainda está com o domínio do jogo nas mãos. Aliás, no apito. Que se você observar, Barbosa, todos os lances, os únicos que reclamam são tão somente a torcida. Por quê? Porque o árbitro está marcando em cima. Ele está deixando transparecer para os jogadores que ele está, além dele estar em cima, ele está acompanhando o lance de perto e não tem como, e não tem argumento para eles reclamarem numa marcação próxima. É o que aconteceu agora aqui na lateral. Ele se equivocou, mas só o fato dele estar em cima do lance, os jogadores todos aceitaram a marcação. Muito bem, senhor Ivaí, 20 minutos de jogo. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Gol marcado na primeira etapa, Davi Araguari. Vai o Ipiranga para o campo de ataque. Recolhe Rodrigo Mamede. Barbosa Neto, esse aí, o camisa número 5 do Ipiranga Clube. Vai te mandando, é o Léo Carioca. Mamede está do outro lado, olha a bola dividida. Sobrou para o time do Santos, lançamento bom para o lado Canhoto, quem chega primeiro é o Pedra. Protegeu a jogada, ia pintando por ali o Dalvan. Melhor para o goleirão, Redson. 20 minutos jogados desta segunda etapa. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Trabalhando na linha defensiva o time do Ipiranga Clube. Vai para o passe longo, tentando o Eli aqui pelo outro lado. Bola chega pelo lado, Canhoto.
no campo de ataque para o Ipiranga Clube na cobrança do arremesso lateral. ABB Macapá, o clube da família amapaense. Alto Ipiranga, dominou. Mamed fez o lançamento, bateu de longe. Rodrigo Mamed. Olha, Rodrigo, a tua família está te assistindo em Santa Catarina, hein? Aqui pela Rádio Mais de Macapá. Se prepara lá para cobrar o seu jogador da equipe do Santos. Não tem pressa, o Xandão. O técnico Arley ainda tem uma alteração, ainda tem uma mudança para ser feita ainda. Vamos ver o que, é que ele faz. Domina a bola o jogador, que é o Luciano. Driblou bonito, chamou para a caneta direita. Bota na velocidade para o Danilo Lourinho. Vai chegar na frente o Danilo. Dominou pelo time do Santos. Protegeu. Tocou para trás. Vai pedir de volta. Estava impedido. Retrocede o lance. Tenta se desvencilhar da marcação. O jogador do Santos vai para o chão. O árbitro paralisa e marca a falta. Está marcado, meu caro Ivo aí. Está embaçado aí na tua frente, Ivo? Com certeza, Barbosa. Está embaçado. É esse o motivo de eu poder estar procurando a melhor visibilidade aqui dos lances. E a falta bem marcada uma vez mais pelo árbitro da partida, né? O Ignácio Pedro, que está fazendo uma excelente arbitragem, Barbosa. Vamos lá, alteração do time do Ipiranga. Está saindo camisa número 5 para a entrada do número 19. Está saindo Léo Carioca, entrando camisa número 19. A última alteração é o Vinícius que está entrando. Se prepara para movimentar a bola o jogador da equipe do Santos na cobrança da falta pelo lado canhoto. A cobrança feita, a bola na área, está ali na direção do Davi Araguari. Chegou Pedra para fazer o corte, a bola bateu, voltou, sobrou para o Ipiranga. Olha o contra-ataque do Ipiranga, bola trabalhada pelo lado canhoto. Lukaku pediu na frente, bola para ele, tocou errado, por baixo chega. Chega para fazer o corte a zaga do Santos. Danilo Lourinho vem na ultrapassagem, foi desarmado, o árbitro paralisa, está marcando a irregularidade. Rosivaldo Leão, acho que está Renatinho e Zizal, pode ser. O Zizal, o Zizão está jogando com a 15, o Renatinho joga com a 5. Ele entrou agora, o Renatinho. É isso aí, Zizão com o Renatinho. Recolhe a bola o jogador da equipe do Ipiranga Clube, tentando trabalho pelo lado canhoto. ABB Macapá, o clube da família amapaense. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. A parada do jogo mais uma vez. Presidente Max da Associação Atlética Banco do Brasil. Supermercado Santa Lúcia presente no seu jeito de beber. Olha o Santos chegando de novo, vem para a dividida, chega na frente o jogador do Ipiranga. Protege bem a bola, Bruno. Deixando atrás para o seu companheiro, ele leva vantagem na jogada, está aí a tabela. O Vinícius está no jogo, camisa número 19. Primeira participação dele na parada. Recolhe a bola o jogador da camisa número 15, que é o Rodrigo Mamed. Pedra. Toca no seu companheiro, o jogador que é Pedrão. É o Pedra e o Pedrão, a dupla de zaga. Sobe o Ipiranga, Vinícius, faz o toque pelo lado canhoto, ele pediu, recebeu, conduziu para dentro, devolveu no Pedrão, ele faz o passe para o Mamed, recolhe Rodrigo, abriu para a direita para o Bruno, domina Bruno, 25 deste segundo tempo, 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga, vai tentando a jogada, o time do Ipiranga está aí a tabela, saiu a jogada, boa bola, olha o gol pintando, está na cara, o lançamento vem do cima, chega para fazer o corte a zaga, voltou essa bola para o time do Ipiranga, faz o giro, boa jogada no canto, canhoto, fez o lançamento para tentar o toque de cabeça, tentou aproveitar a bola ali o Joilson Lukaku, a bola veio na verdade para trás, né, a bola ia passando por ele, ainda tentou tocar de cabeça na bola, lance limpo, né, Ivaí? Dos lances, né? É o que traz uma garantia, uma segurança maior para as marcações dele. Se manda, vai embora para o campo de ataque. O time do Ipiranga Clube tentando o gol de empate. 26 minutos já ultrapassados desta segunda etapa.
a bandinha do Ipiranga na festa. Lá vem essa bola, passa por todo mundo, Lukaku domina, entrega de lado, pediu de volta a bola do Joe Wilson. Ele tem o jogador, seu companheiro, o Enzo pela direita, o lançamento feito, olha o Ipiranga chegando na área, saiu o goleiro, bola em cima, Xandão para fazer a defesa. Agradecer meu diretor, lembrou de mim, né? Olha a garganta. É o campeonato amapaense, futebol profissional, temporada 2024. Amapazão Sicredi, realização Federação Amapaense de Futebol. O sucesso vem com muito trabalho. Olha a bola dominada, Danilo Lourinho, habilidoso, chamou para a caneta direita, fez o baile, driblou, tocou para trás, inverte o jogo. Eduardo vem para dominar pelo time do Peixe da Amazônia. Santos, o time com mais sequência de vitórias, de conquistas do futebol amapaense, são 5 títulos consecutivos, seguidos, é... Se prepara para movimentar a bola, o jogador da equipe do Santos, Eduardo, dominou no peito, Danilo Lourinho protegeu, chamou, vai ver o fundo, Danilo lançou para a área, por baixo, na hora H, chega para fazer o corte, o jogador da equipe do Santos, é, o Ipiranga tirou mais uma. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Olha o Santos chegando de novo, tentou ultrapassagem, vai para o chão, jogador da equipe do Ipiranga. O árbitro está marcando a irregularidade. Foi o Renatinho que cometeu a falta. Foi falta, Ibaí? Vou perguntar aqui para o meu com certeza, Barbosa. É, meu comentarista, você está ligado na galera aqui também. Com né? certeza, muita Barbosa. Gente falta, a Rádio Mar, né? Falta clara. E após a marcação, o jogador do Santos ainda deu aquele chutezinho na bola. E o árbitro advertiu, né, verbalmente. E o árbitro, olha aí, como você pode observar agora, Barbosa, o árbitro sempre em cima, né? Está fazendo a diagonal correta, está acompanhando os lances, não está em momento algum deixando a desejar, né, no critério assim, de distância e segurança no, da olha da o Santos chegando dele. Pela direita, tentou o passe por baixo, chega para fazer o corte, a zaga do Ipiranga. Brigou por ela, recebeu a falta. O árbitro paralisa e marca a falta. Olha o Silvio César Pereira. Boa noite, meu amigo Barbosa Neto. A melhor transmissão do Amapazão. Tamo junto. O Silvio é o diretor financeiro do Esporte Clube Macapá. Um abraço, Silvio. Tá no telão de 60 assistindo o campeonato, dando essa moral pra Rádio Mais. Valeu, Silvio. Obrigado pelo carinho da audiência. Olha a bonita jogada do Ipiranga. Vinícius entrou bem no jogo. Tocou no camisa número 4, o Pedrão. Ele fez o giro do Pedrão pro Pedrinho. Não, esse é o Pedra. Brincadeira, hein, gente? Dá uma descontraída. Vinícius faz o toque na frente. Tenta aproveitar a jogada. Tá aí o Lukaku devolvendo a bola pra direita. Tenta aproveitar. A marcação tá chegando por baixo. Não conseguiu chegar por ali. O Enzo pintou na área. A bola vai para fora, escanteio para o Ipiranga. Vinícius vai para a cobrança. 30 minutos de jogo no segundo tempo. Vai mudar o peixe, hein? Primeiro escanteio do segundo tempo, Ivaí? Primeiro escanteio aos 30 do segundo tempo. Tá anotado aqui na planilha do Ivaí. Autorizado, Vinícius. Cobrança feita no capricho. Passa o toque de cabeça para a área. O Lukaku estava no primeiro poste, quem chegou para tocar de cabeça na bola foi o jogador da equipe do Ipiranga, com a camisa número 4, o Pedrão. Tiro de meta para Xandão fazer a cobrança, vai mudar. Saiu o 11, Danilo Lourinho. Entra o Pedro Cunha, fala Barbosa. Nesse campeonato eu escuto mais o Ivaí falando, não somente que você narrando. Você narrando gols nessa partida. O Ivaí é o meu analista de arbitragem, né? É o nosso analista aqui na Rádio Mais. É porque eu gosto, né? Eu aciono bastante o comentarista. Porque é o seguinte: eu tô com o especialista do meu lado. Eu vou perguntar, será que foi falta? Será que não foi? Eu pergunto pra ele.
E ele responde, foi falta aí, vai? Com certeza, Barbosa, foi um jogo. Você ainda jogo não discordou nenhuma marcação não, do árbitro. Não, Eu já observei, você ainda não discordou nada do que ele fez. Com exceção daquele lance aqui na lateral, né, Barbosa? Só um lance que eu discordei, porém, foi uma questão de interpretação por parte do árbitro, mas pelo posicionamento, pela postura, parte técnica, parte disciplinar dele, está perdoado, entendeu? Cara, o Davi Araguari, quando muita gente podia imaginar que o Davi ia parar de jogar, cara, ele tá no nível excepcional, bicho, olha. Eu, se fosse um time que fosse disputar a Série D, a Copa do Brasil, Copa Verde, o Davi estaria na minha lista de contratações pro futebol mapaense. O atleta se cuida, né? Um cara que se cuida, jogador completo. Tô gostando muito do futebol do Davi, viu? Fez o gol, não perde bote. É um jogador leal, não comete muitas faltas, né? Um jogador de qualidade, realmente. É falta pro Santos. 33 minutos jogados. O Santos tem uma falta de novo. Se posiciona pra cobrança. Renatinho, cobrança feita. Subiu. Era no Luciano essa bola, hein? Chegou para fazer o corte de novo a zaga do Ipiranga. Olha o contra-ataque, pisou na bola, perdeu a parada. Eduardo chega. Tentava o Bruno, foi desarmado. Davi pro Luciano. Bola na direita. Vai se mandando o Felipe Bahia. Vem para dar o bote, chega ali para fazer o corte de qualquer maneira. Contra-ataque pro Ipiranga. Vai chegar na bola o Barata. Vai para cima da marcação, driblou, foi desarmado, perdeu a bola. Recupera o Santos. Olha o contra-ataque do Peixe da Amazônia, bola conduzida para dentro, Michel está pelo meio, a bola vem para o lado, Canhoto, domina a bola o jogador que é o Dalvan, partiu para cima, caneta direita, pegou mal na bola, jogou direto pela linha de fundo, reposição de bola para a equipe do Ipiranga Clube fazer a cobrança. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto, 991-72-1012, Supermercado Santa Lúcia. Presente no seu jeito de viver. E a gatinha lanche e sorvete. Movimenta a bola de novo o time do Santos. Zizão. A bola para o Eduardo. E não conseguiu dominar. A bola saiu. É lateral para o Ipiranga. Fazer a cobrança. Boa noite, meu amigo Barbosa Neto. Curtindo aqui o jogão aqui no sul do Amapá. Em Laranjal do Jari, professor Jaime Ferreira, o Pandão, técnico do Clube Atlético Jari. Valeu, professor, obrigado pela audiência. Fala, querido, apostei no Santos para fazer o segundo gol. Vamos ver, vamos. Vamos lá, se você apostou e saiu o gol, manda um pix para a Rádio Mais, né? Quanto é que tá uma, aquela pizza que a gente gosta? É R$80, né, Ivaí? Verdade, aquela a pizza. Que é extra GG. Olha lá, chegou o Ipiranga, gol de empate, Lukaku perdeu, a bola sobrou, o toque de cabeça, defendeu o goleiro! A chance do gol de empate no jogo! O goleiro do Santos ficou abraçado com a bola, porque realmente ele salvou, hein? Veja a jogada aí. São dois lances. Aí, olha, vem para o lançamento feito. Lukaku não está impedido, vai sobrar para ele. Furou. O jogador do Santos furou. Foi o Davi, rapaz. O Davi não queima a minha língua. Aí a bola sobrou. O toque de cabeça do Vinícius. Está caído ali o goleiro. Barbosa, nós podemos dizer que foi o único vacilo da defesa da... Do Santos e... O Ipiranga não soube aproveitar. Não soube aproveitar no único vacilo. E o momento assim, que o jogador chegou de frente, o goleiro... Nós temos que dar mérito para o goleiro, Barbosa. Nós não podemos dizer que foi uma falha do atacante. Nós temos que dar mérito para o goleiro que saiu de forma correta, fez, né? Fez a defesa e se recuperou e defendeu novamente, né? Goleiro Xandão da equipe do Santos. O Georgian. Giorgio Araújo. Jaime Ferreira, que lance, hein?
Olha o lançamento feito, bola na frente, Davi Araguari chega para fazer o corte, está parado o jogo, está marcado o impedimento. 36 minutos, jogo muito bom no segundo tempo, mas nós tivemos muitas paradas, né, Ivaí? Vamos ter um tempo de acréscimo bom aí, né? É, com certeza, Barbosa. Tem muito tempo para você falar disso, porque pode parar ainda mais, né? 37 minutos, Santos com a bola, trabalhando o peixe da Amazônia. Vai vencendo 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Olha lá, o Santos chegou na área de novo, preparou o gatilho, bateu para o gol. Olha, tinham dois jogadores do Santos dentro da área agora, o jogador... Lance normal, Ivaí? Com certeza, Barbosa, lance normal, né? É, o jogador pegou numa posição regular, avançou, não soube aproveitar e chutou para fora. Olha o jogo, o time do Ipiranga vai tentando a jogada. Recupera o Santos. Olha o contra-ataque, eu quero ver agora. São 5 contra 3, bola tocada pelo lado do canhoto. O peixe subiu, Dalvan invadiu, era Dalvan, tentou por baixo. O Bruno deu o bote no momento do passe. A bola foi para fora. Escanteio pro Santos fazer a cobrança. Fala, Ivaí. Primeiro escanteio para o Santos, né? Tá um igual o escanteio nesse segundo tempo, aos 38 minutos, Barbosa. Para você ver o quanto o jogo está disputado, né? Lá e cá e somente dois escanteios até agora, né? Somente uma advertência durante o jogo até então e é isso aí. As duas equipes vieram para disputar verdadeiramente futebol. Doc para cobrança do Doc, Davi Araguari de novo, vai lá em cima, Redson para fazer a defesa, tenta ligar o contra-ataque, o Redson está trabalhando, todo mundo vem, o Ipiranga tenta, a marcação já chega, a bola trabalhada para o jogador da equipe do Ipiranga Clube, o Pedrão, conduziu, abriu para o Bruno, lado direito, domina a bola o jogador do Ipiranga, pediu, recebeu, dominou na frente, tentou o passe para trás, vem na contramão, se desvia senhor da marcação, o Doc fez a falta, o árbitro paralisa e marca, não é o Doc, esse aí é o, não, é o Jimmy, camisa número 14, tá com a... o Jimmy é o 14. Simão dos Santos, se prepara lá para cobrança feita. A bola em jogo para o time do Ipiranga Clube. Davi tira mais uma de cabeça. A bola vai sobrar pelo lado, caneto para o Meli. Domina a bola, faz o lançamento. Lançamento feito no ponto futuro. Tira de novo o Davi Araguari. Bola trabalhada pelo peixe da Amazônia. Contra-ataque. Bola para o Jimmy em alta velocidade. Tocou de cabeça para o Luciano. Pintou o gol. Subiu, bandeira. Com certeza, Barbosa. Impedimento. O jogador. Agora, se o Luciano pega no meio, ele não estaria impedido. E o assistente número 2, o Luan Patrick, soube esperar e no momento em que a bola foi alçada, né, foi cruzada, vamos que de repente essa bola sobre para o Luciano, ele não estaria impedido. Mas como sobrou para o jogador aqui número 14, que estava bem adiantado, a marcação correta do impedimento, a confirmação por parte do árbitro, tudo tranquilo, Barbosa. Lukaku. O cara está mandando aqui um nome diferente. Fernanda Souza, Bora Henrique Maciel. Você está ligado no canal Campeão Rádio Mais Macapá. Inscreva-se no canal, curta a nossa transmissão. Clica no joinha aí, aquele likezão aí para a Rádio Mais. O Everaldo está pedindo para você mandar um alô para a galera da Guiana Francesa, Barbosa. Je suis brasilien. Um abraço. Como é que é? Bonsoir, né? Bonsoir, o cumprimento. Olha o Ipiranga chegando, o lançamento feito no capricho, o toque pra fora! A chance do gol de empate do Ipiranga! O Barata, olha, o Lukaku já perdeu uma, o Barata perdeu, desperdiçou uma chance, né? O Barata acaba de desperdiçar, linda jogada, esse jogador do Ipiranga que entrou aí, fez um passe perfeito. Recupera a posse de bola. O jogador da equipe do Ipiranga saiu jogando errado. Tá valendo o lance. A bola saiu. É lateral. Bola para a equipe do Ipiranga Clube fazer a cobrança. 41:30. Segundo tempo de jogo. 1 para o Santos. Davi Araguari cobrando na cobrança da falta.
Ele deu um totozinho de cabeça para colocar para dentro. Eram 13 jogados do primeiro tempo, quando a bola entrou. A última mudança para a equipe do Santos. Já, já. Bola trabalhada pelo lado direito. Bola para o Vinícius. Levou vantagem para cima do marcador. Vinícius ganhou a parada. Foi para o chão, foi desarmado, perdeu a bola. Olha o contra-ataque para o Jimmy. Vai chegar na frente o Pedra. Protegeu o Pedra, caiu. Foi tocado pelo jogador da equipe do Santos. Tem um jogador do Santos caído ali, né? Vai ser processado. Será processado a alteração? Tem um jogador do Santos caído. Aproveito para ouvir você, Ivaí. É, com certeza, Barbosa. O árbitro não pode reiniciar o jogo com um jogador desse jeito, principalmente quando não está trazendo nenhum perigo, né, para a equipe contrária. Então ele já agora chamou a maca. E isso tudo ele vai acrescer agora depois dos 45 minutos. A substituição vai ser modificada. Ele viu, o jogador viu que quem iria sair seria ele, né? Ele resolveu sair de uma forma diferente, né? Sendo carregado não pela torcida, mas pelos maqueiros. E o Santos vai aproveitar, né? A única oportunidade deles, né? Vai sair o número 9, entrar o jogador número 12. Saiu o Luciano, é o Luciano que está saindo, né? Isso. E vai entrar agora o jogador número 22, né? O 22. Aqui no lugar do número 4. Na minha alteração, aqui é o Atos. Atos, camisa número 22. Saiu o 4, é isso? Isso. O João. Camisa 4, João. E o Luciano, camisa 9. Processadas as alterações do time do Santos. Ipiranga tem pressa, movimento. Nós já estamos com 44, Ivaí. Já dá para você dizer assim, mas. Barbosa. Quantos minutos ele vai dar? Vamos fazer o seguinte: ele deu 5 minutos no primeiro tempo, que não houve paralisação, mas houve atendimentos no campo, tudinho. Foi bem disputado. Eu creio que agora ele deva dar uns 8 minutos, né? 8 minutos, você acha? 8 minutos, vamos ver lá. Olha o toque por dentro, vai tentando Ipiranga, chega a zaga do Santos para fazer o corte de qualquer maneira. Enágio César! Grande Enágio, meu amigo Enágio, foi lá, dominou bonito. Enágio joga a bola aí, vai, diga vamos aí. Vamos lá, vamos ver. De 7 a 8 minutos, Barbosa. Deu 7. Você conhece, vai, você sabe. Olha o contra-ataque do Santos. Vamos bater 45 nesta segunda etapa. O Santos vence pelo placar de 1 a 0. Aí mantendo a sua invencibilidade. 2 empates, 1 vitória do Santos. O Ipiranga quer o empate, quer pelo menos um empate. Vem na contramão, o jogador do Ipiranga foi para o chão. O árbitro paralisou para marcar falta. Derek, o Ipiranga só tem... Bom, Derek, Everaldo. A pessoal da Guiana Francesa. Alô, Everaldo, um abraço para você, hein? Guiana Francesa. Olha o lançamento feito para o Vinícius, lado direito. Prepara o lance, que isso? Meteu na área, tirou a zaga. Sobrou a bola batida para o gol. Quicou, defendeu o goleiro Xandão. Rapaz, esse Vinícius gosta de fazer essa jogada, né, bicho? Qualificadíssimo esse jogador. Não sei porque o Vinícius virou reserva aí no time do Ipiranga. Deve ter se machucado, sei lá. Não, ele jogou as primeiras partidas, o Vinícius. Bom, o árbitro já tinha parado o lance, já tinha marcado quando o Pedra acertou o jogador do Santos. Ah, e aí, vai? Ei, Barbosa, calma, Barbosa. Não é que ele tenha acertado o jogador do Santos. O jogador do Santos foi em direção da bola e agora, olha, para você ver, ó, foi advertido agora com cartão amarelo, o Pedra. Né? O Pedra, que no momento em que o jogador do Santos foi na direção da bola... Augusto Pedra. Veja aí o replay, vamos ver o replay, olha aí. O árbitro marca a falta aí e o jogador do Santos continua e o Pedra vai para tirar a bola, né? E dá essa
dá esse, como é que se diz aí, essa, esse chutão. Esse chutão que erra e acerta tão somente o jogador. Foi uma jogada de forma imprudente, né, por parte do aliás, temerária por parte do Pedra, né, que não mediu as consequências que poderia vir acarretar para o atleta. É o Michel. O que está rolando ali? É uma reclamação ali do banco do Santos. Falta já cobrada, tem pressa Ipiranga. Pedra é o 3. Augusto Pedra, camisa 3. Olha, vem para o camisa 4, é o Pedrão. É o Pedrão e o Pedra. Olha, Ipiranga subindo, chega para fazer o corte. O jogador do Santos recebe a falta. Paralisado o jogo, falta marcada, 47,5 jogados desta segunda etapa. Vamos até 52. Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. O sucesso vem com o trabalho, presidente Neto Góes. Se prepara para movimentar a bola do jogador da equipe do Santos, Davi Araguari, o homem do jogo, o cara do gol. Movimenta Davi. Faz o lançamento na frente, buscando a bola longa para o campo de ataques. A bola se perde. Tiro de meta, Júnior. Se prepara lá para movimentar o goleiro Hedson. Ele pede para todo mundo subir. Vai colocar a bola no ataque. O Ipiranga quer o gol, pelo menos um gol de empate. Vai mantendo 7 pontos na tabela o Ipiranga. Olha o lançamento feito na frente. Dominou. Subiu a bandeira. Marcação correta por parte do assistente número 1, né? O Charles Feitosa. Os assistentes estão impecáveis. O Enzo. Assim como né, o árbitro da partida, Barbosa, é corretíssimo. Você, Rosinaldo Maia. Tá mandando mensagem aqui pra gente. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Curta a transmissão da Rádio Mais. Dê o seu like pra nós, hein? Bateu na bola o Xandão. Busca a jogada, chega pra fazer o corte. Pedrão pelo time do Santos. Volta, ou melhor, pelo Ipiranga. Bola tocada pelo lado do canhoto. Vai com ela dominado. O jogador da equipe do Ipiranga partiu pra cima da marcação. Prepara o lançamento. A bola vai chegar. Tira a zaga do Santos de qualquer maneira. Afasta o Zizão. A bola saiu, arremesso lateral para a equipe do Ipiranga Clube fazer a cobrança. Manual cobrado, bola em jogo, vai se mandando o time do Ipiranga, tentando, a bola bate e volta, chega no Pedra, o zagueirão. Abre para a direita, toca no Bruno. Se apresenta Vinícius, boa bola dele, de primeira pelo lado direito, vai receber de volta o Vinícius. A dividida vem, disputa, ele tenta driblar a marcação, chegou, a bola saiu. Arremesso lateral para o Ipiranga, tem pressa, Bruno vai para a cobrança. Se posiciona para movimentar a bola, deixa no Vinícius. Chega Eduardo para fazer o corte. Caiu pelo lado do canhoto, Jimmy tenta ligar o contra-ataque, Bruno vem. Jimmy ganhou, levou vantagem na velocidade, se manda, vai embora. Bola tocada pelo lado esquerdo, dominou a bola. Olha lá, caiu o jogador do Ipiranga, bateu para fora. No momento da parada, no break do jogador do Santos, o camisa número 5, Renatinho. Barbosa, e essa bola tinha endereço. Tinha endereço, bateu na costa do zagueiro ali. Bateu na costa do zagueiro e vamos para o 51. Segundo escanteio do Santos. 51 minutos, o jogador vai terminar a partida, ele deu 7, vamos até 52. Escanteio cobrado, Jimmy domina a bola. Faz o toque no Renatinho. Chama para a caneta direita. A marcação está chegando, ele protege, faz uma graça. Faz o toque em cima da marcação contrária. A bola saiu, arremesso lateral para o Santos fazer a cobrança. 52 minutos. Vamos chegar a 52, 51,5. Lateral vai ser cobrado pelo time do Santos aqui pelo lado canhoto. O Eduardo vai se posicionando para movimentar a bola. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga. Eduardo protegeu, tentou driblar. Está parado o jogo. O que está marcado? Pediu a bola o árbitro. Aponta para o centro do campo. Arbitragem.
Eu vi que você discordou muito pouco da arbitragem. Jogo limpo, fair play feito, partida concluída. 1 para o Santos, 0 para o Ipiranga, lance normal, beleza pura. E vai a tua avaliação que vale, a tua análise que vale para a nossa transmissão do que diz respeito à arbitragem, meu amigo. Barbosa, a imagem já diz tudo. Olha da forma que o árbitro terminou o jogo, da forma que ele está saindo. O árbitro passou despercebido. Né? Eu discordei tão somente de um lance só, que foi aqui na lateral, mas foi uma questão de interpretação da parte do árbitro. O árbitro da partida, Ignácio Pedro, acompanhou 90 minutos mais os acréscimos. Na verdade, é o seguinte, ele sabe os caminhos da pedra. Ele estava fazendo tão somente a diagonal correta dele e ele os atalhos de forma corretíssima, e quando os jogadores menos esperavam, ele trilava o apito de forma segura, alta, próximo dos jogadores. Por duas vezes eu vi dois atletas que, quando ele apitou, o atleta chegou a colocar a mão no ouvido, em virtude do trilar do apito, dele estar tão próximo e o trilar do apito incomodar o ouvido do atleta. Então, o que acontece, Barbosa? Hoje, o quarteto, que o quinto árbitro, com certeza o Igor Cordeiro não veio, o quarteto foi, sabe, excepcional, fizeram um trabalho conjunto, está de parabéns, entende a arbitragem de hoje. Quantas faltas aí? Agora, neste segundo tempo, nós tivemos 8 faltas para cada uma das equipes. 16 faltas. Foram 16 faltas, não foi um jogo faltoso, Barbosa. Ambas as equipes vieram, as advertências que tiveram foi por jogadas, foi por atitudes temerárias por parte dos jogadores, que não colocaram em risco o quê? A integridade física dos atletas. Certo. Então, o árbitro da partida, Ignácio, saiu da mesma forma que ele adentrou em campo de jogo, sabe? Despercebido. Os assistentes marcaram os impedimentos de forma correta. Nos lances próximos de cada um deles, tanto do Charles Feitosa quanto do Luan Patrick, eles chamaram as responsabilidades para eles, Barbosa. E marcavam aquilo, se era falta, marcavam a falta, se era lateral, marcavam lateral, e o árbitro acompanhava. Sabe o que é isso? É um trabalho em conjunto, onde a confiança de um para com o outro, ela está prevalecendo. Já o quarto árbitro, Samuel Santos, não sei se você pôde observar, você não viu nenhuma das duas áreas técnicas com mais de um da comissão. Aqui do lado do Ipiranga... Conseguiu organizar do lado de fora também. Organizou, e sozinho, diga-se de passagem. Então, o que acontece? A presença do quarto árbitro, ela já diz tudo. Agora, se as coisas desandam aqui fora, não tem como lá dentro sair do jeito que foi. Então, a arbitragem, ela é isso. A arbitragem, ela é um conjunto. Hoje, a arbitragem deu um show. Entende, então? É a melhor arbitragem do campeonato? A de hoje é melhor que a do Samuel, que você elogiou muito. Veja bem, eu tô colocando do jogo de hoje, certo, Barbosa, certo. Entende? Do jeito que a arbitragem se comportou. Certo. Até porque da questão do Samuel, do Valdicleuço, hoje aumentou mais um árbitro. Samuel, Valdicleuço e Ignácio Pedro. Entende? Os três já estão na nossa relação. Ignácio Pedro, os três já estão na nossa relação. Muito para bem. Lá no final, quem sabe a Rádio Mais Macapá está... Aliás, não vai ser a Rádio Mais... A Rádio Mais Macapá, ela vai estar dando um prêmio ao árbitro. E este prêmio, quem vai dar, vai ser eu. Muito bem, vai. Que em beleza. Nome da Rádio Mais Macapá. Legal isso. Entendeu? Meu. Tá pronto, certo? Beleza, vai. Onde vai ser feita a escolha do árbitro. Agora, é claro, não vai prevalecer só a minha, a sua também. Claro, Nossa vai parte, ser votado, né? Da nossa parte técnica aqui, nós você vamos vai fazer escolher. O seguinte: você indica os três e a gente faz a votação. Com não, certeza. Beleza? Tá? Legal, Ivaí, deixa eu passar então a classificação atualizada do campeonato amapaense. Com essa vitória, o Santos tem 3 jogos agora.
2 empates e 1 vitória. O Santos tem 5 pontos. Hoje o Santos é o quinto colocado. Primeiro, o Independente com 12. O segundo, o Oratório com 10. O terceiro, o Trem com 9. Só que o detalhe, o Independente tem 4 jogos, o Trem também tem 4. O Ipiranga é o quarto colocado com 7 pontos, mas o Ipiranga já fez 6 jogos, né? Já tem 6 partidas. O Ipiranga só tem mais um adversário. O Santana tem 4 pontos em 4 jogos. O Macapá tem 3 pontos em 5 jogos. O Santos vai a 5 pontos em 3 jogos. O Santos é o quinto colocado. O Santana é o sexto colocado com 4 pontos. O sétimo colocado é o Macapá com 3 pontos. O São Paulo... Não, o sétimo... Deixa eu fazer aqui de novo, peraí. Independente primeiro, Independente com 12. Oratório é o segundo com 10. O terceiro é o Trem com 7. O quarto é o Ipiranga. O Santos é o quinto colocado, né? O Santos é o quinto colocado com 5 pontos. O sexto colocado é o Santana... O sétimo é o Macapá, o oitavo é o São Paulo. Então, hoje, sétimo e oitavo, o Macapá tem 3 pontos, São Paulo tem 1 ponto, ambos com 5 jogos. O Macapá ainda tem 2 jogos, o São Paulo ainda tem 2 jogos. O Ipiranga já só tem 1 jogo, depois desse jogo de hoje, só tem mais um compromisso nesta primeira fase do campeonato. Hoje, o Ipiranga ainda estaria classificado, porque ele é o quarto colocado na classificação do Campeonato Amapaense de Futebol categoria profissional. Então, só para a gente entender, Ipiranga e Santos, aqui pela minha tabela, amanhã Trem e Oratório. Trem e Oratório amanhã, 8 horas da noite, aqui mesmo no Estádio Olímpico Zerão, para o torcedor que gosta do bom futebol. No sábado, esse jogo do dia 23 passou para o dia 26, eu tenho alguma notícia sobre isso aí, Santana Independente. Vamos aguardar aí a posição. O Santos volta a jogar domingo, Santos e Macapá. Hoje é quinta, então o Santos joga domingo com o Macapá, 4 horas da tarde, aqui no Estádio Zerão. Aí é o penúltimo jogo do Macapá e o quarto jogo do Santos, que vem numa sequência, como você falou. Depois nós teremos na segunda-feira São Paulo e Trem. O Santos com o Independente está marcado para o dia 27. E no dia 30, Santana e Santos, para fechar a primeira fase, ou melhor, o Santos joga com o Trem no dia 3 para fechar a primeira fase dele, Santos participando do certame profissional. Vamos embora, Ivaí. Um abraço para você, meu amigo. Até a próxima. Que estiveram conosco até agora, que para nós é uma honra, e que fiquem todos com Deus, e que se possível for, e ele assim permitir, eu espero poder estar mais vezes aqui com vocês. Tá, beleza, amanhã já tem Trem e Oratório. Você ligado, Rádio Mais, Federação de Futebol, Armazém Brasil, Atacarejo, a empresa Ana Beatriz, navegação de qualidade, ABB, Macapá, o Clube da Família, Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver, a Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto, 991-72-1012, a Gatinha Lanches e Oeste Piscina. Um forte abraço para você. A gente se encontra amanhã dentro de mais uma jornada esportiva Rádio Mais. O esporte que você gosta, a gente faz. Valeu, galera. Agradecer o Ivaí por estar conosco na transmissão. Raimundo Nogueira, hoje no Instagram tá lotado, é isso, diretor? Tá, Rádio Mais Macapá no Instagram, tem muito conteúdo para você curtir, para você compartilhar, para você mandar sua mensagem no Instagram da Rádio Mais, no nosso Facebook também. André Vinícius na direção de imagem, Ronald Barbosa na direção técnica, com o comando de Baquetinha. Gente, um forte abraço, hein? Até a próxima. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz.